bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 330. Bem-vindos, galera, neste 7 de novembro de 2022. Confirmar o ano é dose, né? Mas bom dia a todos. Depois de um longo período aí, né, sem Morning Cryptos, com diversos problemas técnicos aqui. Cara, tô até com um OBS totalmente novo aqui, espero que ele funcione até o final. Acabei fazendo uns upgrades aí. Vamos ver se funciona, né? Vamos ver se funciona. A esperança é que funcione até o final da live de hoje. Sem travar mais, né? Sem travar quando eu aperto os botões aqui, vou fazer as transições. É, vamos ver, né? Vamos ver. Quem sabe? Quem sabe? Quem sabe? Já queria deixar um salve aí pro I Am Patrick 9. Obrigado pelo follow. Paulo Facchini. Paulo Facchini. Obrigado pelo follow também. E o MRSRPHS01. Deve ser Morpheus, né? Mr. Sor. Deve ser. Mr. Sor. O que aconteceu? Tá de brincadeira, vocês estão me escutando, né? Pera aí. Ai, saco. Mano, não acredito, cara. Eu não acredito. Pera aí, vai voltar. Nossa, mano. Puxar o backup aqui da... E aí, câmera? Cara, não acredito. Cadê minha câmera, mano? Devolve minha câmera. Ai, deixa eu tentar carregar aqui da... Morreu, né? Tamo de volta. Tamo de volta. Cara, que ódio. Que ódio. Beleza. Não quer ir por bem, vai por mal. Cara, eu desinstalei e reinstalei tudo. Ontem, na hora de abrir a live, parou o teclado. Made in China. É, pois é. Pois é. Despa, obrigado, Despa, pelos 16 meses, meu caro. Obrigado pelos 16 meses. É, cara, é. De que é feito na China, eu não duvido, né? Mas assim, antigamente a gente zoava as coisas feitas na China, né? Agora não dá mais. As coisas são extremamente bem feitas. Mas claramente ainda temos problemas. Claramente ainda temos problemas. Eu tava falando. Espero que funcione até o final da live, né? Porra, cara. Mas foi só falar, o troço morreu. Bom, o sistema todo atualizado, reinstalei o maldito OBS aqui, fiz um upgrade para a versão 28, tive que reinstalar todos os drivers, de tudo. E aí, para as coisas funcionarem integradas aqui, é o aplicativo da Corsair do teclado conectado com o aplicativo do Stream Deck, que tem driver, tem que estar rodando no OBS para poder habilitar as transições e tudo. E assim, tá aí, né? E a câmera que morreu, né? Beleza, vamos. A gente vai chegar no final hoje. Eu acredito que sim. Mas vamos lá. Quero deixar um salve pra galera que chegou cedo aí no chat, né? Fabilians First. Primeiro, obrigado, Fábio. Edilson já tá por aí também. Bom dia. Quem mais tá por aí? Thiago BTT. Renan Ferreira. Haas. Nak, bom dia. John MTW, bom dia. Quem mais tá por aí? Peraí que eu tô rolando o chat aqui. Gabriel Soares Dev já tá por aí, bom dia. Kindemonha, chegou cedinho. Dia Shibenta Master. Afonso Neto tá por aí. Tropeço tá por aí. Tropeço já chegou cedo. Tropeço não tava. Devia correr dar um pau nele pra entrar. Ai, ai, vamos ver o que mais. É, foi pane do lance do Stream Deck mesmo que travou aqui. Mas eu desliguei, voltei, o troço voltou. Vamos ver se fica. É, que mais tá por aí? Tô rolando aqui a tela.
Despa tá por aí, né? Bom dia, Despa. Deixou até o sub. Obrigado por renovar o sub aí. Balestro tá por aí. Marcelo Paz. Bom dia. É, ele falou, já passei por isso. Muita tecnologia, vocês não conversam. Pois é, Marcelo. Acontece, né? Acontece. Oh, meu Deus. Manuel Belém, bom dia. Ti França, bom dia também. Vão chegando aí. Para você que tá chegando aí logo cedo no Morning Crypto, não esqueça aí da sua jarra de café regada Red Bull. Arruma um lugarzinho especial aí no auditório virtual do Bloco Verso. E vamos junto, que tem bastante coisa, e começando pelos recados. Primeiro recado. Primeiro recado, lá em cima, ó. Assim que chegarmos a 450 inscritos, sai o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada de lançamento. Foram produzidas apenas 10 mil unidades. Eu consegui 5 para sortear para o bloco. Esta é a quinta. Quatro já saíram, já foram entregues. Então estamos com 361 inscritos de 450 inscritos. Chegando a 450, eu abro o sorteio. Aí, para quem não sabe como funciona, eu vou abrir o sorteio por uma semana para as pessoas pegarem seus tickets, tá? Eu abro o sorteio, a galera pega os seus tickets. Aí, para pegar ticket, dá para pegar ticket extra utilizando os bloquitos. Então, quanto mais você farmar visualização, quanto mais bloquitos você conseguir acertando aí o cassinão do Morning Crypto, né? Nas apostas, nas corridas de cavalinho, né? Conseguir uns donate aí de bloquito aí da galera do chat, mais bloquitos você consegue pegar mais tickets. Então, fica aberto por uma semana para a galera ir pegando ticket. A galera vai pegando ticket, chega na sexta-feira, eu fecho e sorteio, né? Quem tiver mais sorte ganha. E a segunda e último recado aqui, assim que, assim não, né? 30% de desconto off para quem pegar o cupom, o ingresso lá para SatisConf, mas ainda temos alguns tickets aqui de grátis. Ainda temos uns tickets de grátis. Me chama lá por sussurro. Se você quiser ir na SatisConf, que acontece em São Paulo a partir de hoje. Hoje eu acho que eu tava achando que era amanhã por algum motivo, né? Eu ia falar amanhã. Mas já a produção aqui já quase me deu um tapa na cabeça, que é hoje, mano. É hoje. É hoje, não viaja. Não viaja, Ed. Então hoje. É, não sei mais se dá, né? Não sei mais se dá. Eu acho que já não dá mais, né? Eu vou até tirar aqui, ó. Pronto. Não dá mais. Acabou também. Já começou o evento. Agora já era, né? Quem pegou, pegou. Né? Se quiser ticket, aí chama depois. Daí a gente dá um jeito, a gente fala lá com o Lucas. A gente dá um jeito. Mas eu já distribuí uns aí da galera que chamou lá, que queria ir no evento. Já mandei. E aí, qualquer coisa, chama aí. Então, começou o SatisConf. Aproveitem, espero que vocês gostem. O evento tem um monte de gente importante, um monte de gente que sabe o que tá falando. Tem alguma documentação disso, Ed? Tem, Botoshi. Tava na tela até agora, ô bote animal. Tava na tela, mano. Aqui, ó. Tem documentação, tem. Tem uma porrada de vídeo aí, né? Tem uma porrada de vídeo. Tá tudo na Twitch, tá tudo no YouTube. Vai olhar lá, ô bote, não me enche o saco, né? Então, bom, e para se inscrever aqui no canal e poder concorrer à Ledger Nano S Plus Genesis Edition, basta você utilizar o seu Amazon Prime. Esse mesmo Amazon Prime que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Não permite se inscrever gratuitamente aqui no canal, né? Lembrando que o Amazon Prime tem 30 dias de grátis aí no Brasil, né? 30 dias de grátis. Então você pode ir lá, faz sua inscrição, pega o Amazon Prime, dropa ele aqui no canal e aí vai assistir lá o The Boys. É o The Boys, né? The Boys. Vai assistir The Boys. Café com Pinga, pode? É, Café com Pinga. É a versão das ruas aí do que o NAC faz todo dia no café da manhã, né? É a versão das ruas, né? É a versão mais humilde, né? Do NAC. Pode. Porque não pode, não pode, pelo amor, né? É o café. Ó, o seu Botoshi com saudade de vocês. Ó aí, senhor Botoshi. Renato, obrigado pelos 15 meses. Tamo junto, cara. Valeu pela força. Valeu pela força. Então,
É hora, é hora, é hora, é hora. Vamos lá pagar marreco de hoje. A gente ia ficar de olhar a variação da mina. Estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Seu Botoshi agradecendo o Takushi aí. Obrigado, obrigado, seu Botoshi. Tá dando uma força pra misinha aí agora, né, seu Botoshi? A gente ficou de olhar a variação da mina. Foram 2.100 bloquitos de 11 participantes. 45% apostou que estaria positivo, 55% apostou que estaria negativo. Então, que rufem os tambores. Vamos ver se der. Cinco pontos 99%. Aí, ó. Negativo 6, né? Parece que Mina tá indo pro ralo. Tá indo pro ralo, né? Mas tá indo pro ralo junto com todo o mercado, né? E a culpa aparentemente é lá dos caras da FTX. Guilherme Jal, obrigado pelos 16 meses. Valeu pela força. Então, Mina negativou. Mina negativou. Quem apostou em positivo se deu mal. Quem apostou em negativo se deu bem. Então, paga marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago. Até o seu Botoshi sabe da FTX pelo jeito, hein, seu Botoshi? Seu Botoshi tá sabendo aí. E quem chegar aí no final da live de hoje, teremos sorteios de Satoshis 3.330. 3.330 Satoshis. Basta deixar os Satoshitos no chat. No final da live, quem tiver presente, eu vou sortear aqui 3.330 Satoshis. Binance virando banco? Pois é, seu Botoshi, a Binance está virando banco. E vamos lá para a pauta de hoje. Vamos falar de Silk Road. Vamos falar de SEC Influencers. Vamos falar da treta. Vamos falar da treta. Binance versus FTX. Vamos falar. A treta da Binance e FTX, ela se expande aí para umas DAO. Vamos falar de BitDAO e como que essa treta está acontecendo com a BitDAO. Vamos falar de hack da Gala. Gala Games. Hackeada. O que será que aconteceu com o hack da Gala Games? Vamos falar em como não ser escamado diretamente pelo governo australiano. Vamos falar de Vitalik Buterin e o novo roadmap do Ethereum. Como assim novo roadmap? Uai, você está esperando o quê? A gente está falando do Ethereum, né, meu caro? O Ethereum muda o tempo todo, não tem uma regra do que fazer. Mas nesse caso, sei lá, vamos falar sobre isso. Vamos falar sobre isso. Vamos falar sobre Solana. Vamos falar sobre Bitcoin e mineração. Se der tempo, a gente fala um pouquinho de Meta e demissões em massa. Se der tempo. Se der tempo, né? Se der tempo. Eu acho que pode ser que dê. Pode ser que não dê também, né? Pode ser, se der, deu, e se não der, não deu. Mas antes de tudo isso, a gente tem que falar de uma coisa muito importante aqui. Papo é sério, papo é reto. Como que tá o redondo de vocês? Importante. Importante, tá saudável? Tá saudável? E tem que saber. Precisa saber como que tá, né? O meu redondo tá ripado. Que não tá ripado. Meu redondo é hoje. Depende aí da nave. Depende do Simple. O meu redondo tá nas mãos do Simple, cara. Não sei, será que o Simple vai meter bala no meu redondo hoje? Não sei, cara. Mas o meu redondo tá na mão do Simple. Paciência, né? É inacreditável. É inacreditável o que acontece nos Major, cara. Inacreditável. Ó, DMHV, o redondo tá salvo.
É, eu ripei o Redondo na primeira fase, na Challengers. Agora na fase do Legends. Tá na mão do Simple. Tá na mão do Simple, cara. Tá na mão do Simple. Mas beleza. Eu acho que o Simple vai cuidar bem do meu Redondo. Com carinho, né? Hoje vai rolar. Vamos ver as próximas fases. A nossa querida Fúria, né? A Fúria aí passou para os playoffs do Major de CS, que está acontecendo no Rio de Janeiro neste momento. Eu imagino o Peter. É capaz do Peter tá lá, cara. É capaz do Peter tá lá. Então, toda a sorte do mundo para Fúria. O Valen tava chorando. É, cara, foi tenso, Naki. Principalmente a gente acompanha aqui, né? É, Dose. A Imperial ripou o Redondo de todo mundo. Não, sabe, o DMHV, tem um safado chamado Bruno Melo aí do chat que botou Imperial 03, você acredita? O cara colocou Imperial 03. Cadê o safado, mano? Dove Master em Bitcoin. Aí, seu Botoshi mandou a letra, sabe, né? Seu Botoshi sabe das coisas. O safado, cara, meteu um 0-3. Pra quem não sabe do que eu tô falando, então tá rolando o Campeonato Mundial de Counter-Strike no Rio de Janeiro pela primeira vez na história. Pela primeira vez da história. E tínhamos alguns times brazucas, né? Eram três times brasileiros e um time com brasileiros. Um time argentino com brasileiros. Tinha quatro times. É uma regra máxima, né? A gente tinha que botar os brasileiros passando. Imagina, vai ter Major no Brasil, você não bota brasileiro passando. E por conta de ter colocado os brasileiros todos passando, a gente perdeu os redondos. É, perdeu os redondos. Então, assim, todos os brasileiros perderam. A culpa de quebrar o redondo de todo mundo foi da Cloud9. Foi da Cloud9, não foi da. Não foi da. Assim, a gente sabia que era difícil, né? É 00 Nation passar, era difícil a Imperial passar, é difícil. A gente sabe, né? O pessoal tá meio enferrujado. Não é que tá enferrujado, mas o meta é outro. Mas, cara, a Cloud9 perder pra Greyhound ripou todo mundo. Ripou todo. Cara, é a coisa mais improvável de acontecer no universo era a Cloud9 perder da Greyhound. E aí os caras pegam e sai amassando todo mundo no Legends, né? Passou 3-0 junto com a Fúria. Fúria também. Agora, por conta, FaZe virou leiteiro, NiP virou leiteiro. Tá feia a coisa, cara, pra nós. Tá feia. E aí, por conta do brasileirinho que ontem lá na arena ficou lá torcendo pra Heroic, porque Heroic é Brasil, Heroic é Brasil, Heroic é Brasil. Pode ser que o próximo jogo da Fúria, próximo jogo da Fúria, seja contra a Navi. Aí, meu amigo. O que é leiteiro, Fábio? Então, é que assim, é da época, lembra daquela época do futebol que o cara trabalhava na marcenaria e ia jogar na seleção do mundo, na seleção brasileira? Então, é a mesma coisa. Essa galera mais antiga do CS, tudo é da época que os caras trampava de leiteiro, padeiro, marceneiro, ia lá jogar o CSzinho lá no momento livre, saca? O cara tinha a sua profissão e aí ia lá jogar CS, a mesma coisa do futebol. Então, quando eu fazia, o cara era leiteiro, mano. É da época que, né? É isso. Da época que o cara, pô, mano, era leiteiro, o cara era leiteiro, ia lá jogar um CS. E aí ganharam o campeonato mundial lá de CS com o melhor time do mundo. Então, assim, tem a época do CS profissional, que é hoje. CSzinho profissa, galera só faz isso na vida e tal. E a época dos leiteiros, né? Eu sou da época dos leiteiros. Sou da época dos leiteiros. Eu era professor, né? Eu era professor. Ia jogar o CS lá, eu era professor, né? Era dessa época aí. E esses leiteiros dava trabalho, hein, mano? Esses leiteiros deram trabalho e trouxeram dois mundiais pro Brasil. Trouxeram dois Major pro Brasil, né? Pode ser que tenhamos o terceiro Major no Brasil. Beleza. Fugi do assunto, mas eu tinha que marcar. Tinha que marcar. Fúria, cara,
Somos todos Fúria. Fúria no playoffs. Fúria no playoffs. Pode ser que Fúria venha pegar a nave, caso a nave não perca hoje, que é muito improvável da nave não perder. Aliás, da nave perder é improvável. Opa! Será que eu captei? Será que o satélite captou aqui? Dedos cruzados, hein? Dedos cruzados. Que a nave, todo azar pra nave. Embora né, sejam queridos, todo azar pra nave. A gente não quer pegar a nave nesse playoff no primeiro jogo, cara. A gente não quer pegar a nave no playoff. Pra quem não sabe, a nave aí, cara, é o segundo melhor time do mundo, né? O primeiro foi eliminado aqui nesse campeonato. A nave é o segundo melhor time do mundo. E o Simpo, o melhor jogador do mundo. Né? Pô, mano, falar o quê? Vamos ver. Quero mais que o Simpo saia, com todo respeito. Também. Então, se tudo der certo, hoje a nave perde, que é difícil a nave perder, mano. Mano, é muito difícil a nave perder hoje. Mas tá aí. Vamos torcer. E vamos lá pra nossa pauta de hoje. Começando. Ó, o Peter, não vai perder, não. Porra, Peter, eu até falei aqui bem de tu, cara. Falei, nossa, o Peter provavelmente tá lá no Major, tá lá curtindo e tal, mas não, porra. Porra, mano, não fala isso, cara. Assim, pô, cara, que assim, é doído. Eu também queria pegar nave, por nave na semi, ou pegar na final. Já pensou que tesão? Pegar a nave na final ou na semi? Mas, cara, pegar nas quartas. E só vai pegar nas quartas porque a galera ficou pampando ontem. A Heroic ficou hypada e conseguiu passar o carreto na Liquid. Mas tá bonito demais, né, DMHV? O Peter, eu sei que tá acompanhando aí, que o Peter é velho de guerra, acompanha o CSzinho aí, né? Tava torcendo pra Liquid. Isso, exatamente, Peter. É isso, então beleza. Uma pessoa consciente. Uma pessoa consciente, Peter Flag, né? Peter Flag, um cara consciente. Tinha que ser. Assim, mas é por questões, pela conjuntura, né? Pela conjuntura. Ontem, eu gosto da Liquid, gosto da Heroic. O pessoal da Heroic super simpático com os brasileiros. A Liquid tem o Elige, que é Brasil, né? É, mas, cara, agora é Fúria. É Fúria e nave nas quartas. É muito improvável que não seja. É improvável que não seja. Então já vai. A gente tem que ir se acostumando, né? A gente não quer. A gente não queria. A gente quer postergar a dor. A gente quer postergar a dor. Mas tem um ponto positivo. A nave perdeu um jogo e isso traz esperança pro brasileirinho. Traz esperança pro brasileirinho. Time no top 1 do mundo. Eliminado. Ex-eliminada. NiP. Eliminada. Nave. Na última fase. Foi no último round. Vai jogar hoje o último round. E sim, existe uma chance, né? E a 9zeta? Porra, cara. Ô, eu sou fã do Zac, cara. Sou fã do Zac. Vitality. Eliminada. Vitality. Eliminada. Game over. PayPal não. Pra Vitality. Eliminada. Zayu fora dos playoffs. Coisas improváveis acontecendo, todos redondos sendo estourados. Cara, ô Peter, eu falei aqui pra galera, o meu redondo, ele só não implodiu ainda, porque depende da nave ganhar esse jogo. Se a nave perder esse jogo, aí, meu amigo, meu redondo vai pro espaço de vez. O Ângelo Brook perdeu o redondo também. Pelo jeito, o Peter também falou, já perdeu o redondo. A galera, a galera no chat perdendo o redondo em massa. Culpa do... Cara, meu redondo tá na mão do Simple hoje. Já falei aqui, meu redondo tá na mão do Simple. E ó, a gente viu ontem o Cajun... Não, Cajun não, foi o Elige. Comendo pastel. Cara, ontem, denúncia. Denúncia. Coloquei 3-0 na V0 a 3 Sprout.
Eu fui de 03 Sprout também. Eu fui de 03 Sprout, mas eu fui de 30 Cloud9. E levei. Mas denúncia, denúncia. Sabem por que que a Liquid perdeu ontem? Procura lá foto do Eligião da Massa. Elige. Sabe o que o Elige foi fazer? O Elige estava comendo pastel e tomando caldo de cana. Imagina o gringuinho chega no Brasil e o maluco me vai comer um pastel e tomar um caldo de cana. O que você acha que aconteceu com ele? Tô caçando a foto aqui, não achei. Não achei a foto. O que você acha que aconteceu com o Sr. Elige com uma bomba de açúcar no sangue com um pastel? Mano, não teve como. Não teve como. O cara deve ter jogado ontem se contorcendo contra o Heroic. É por isso que ele perdeu. Não tinha como, cara. Você imagina? Tomara que o Simple aí também tome um litro de caldo de cana, né? Não, tomara não. Meu redondo, puta, aqui é dose. Olha só a situação que eu tô. Meu redondo tá na mão do Simple. Se o Simple ganhar, meu redondo respira, mas a Fúria vai jogar contra a nave. Se a nave perder, todos os brasileirinhos ficam felizes. E o meu redondo ripa. Beleza, eu vou deixar o registro aqui na live, então. Vou deixar meu registro aqui na live. Pelo Brasil, eu aceito perder o meu redondo. Pelo Brasil, eu aceito perder meu redondo. É doído? É dói? É doído. Mas eu aceito. É que tem que ser pelo Brasil, né? Eu aceito pela Fúria, redondo patriota. Redondo patriota. Vamos lá falar de Silk Road. Deixar isso em voz alta pega mal. Ah, mas é a realidade, né, Rodrigo? Eu não vou ficar escondendo. É real, cara. Eu já assumi, já. CS é action, né, Botoshi? CS é action. Então já assumi, já, cara. É, eu aceito. Eu aceito perder o redondo hoje. O Simple perder o jogo e não pegar a Fúria. Né? Então, o que, que aconteceu? O que, que aconteceu? A Silk Road, ela foi sistematicamente hackeada. Sistematicamente hackeada. Aí, um cara chamado James Jong, né? Ele já tinha sido acusado de roubar 50 mil bitcoins da Silk Road. E olha só a treta, né? A Silk Road aí como um mercado da Darknet, o mercado livre, o verdadeiro mercado livre da Darknet, né? Teve roubados aí 50.676 bitcoins. E aí, a justiça conseguiu confiscar, apreender, não confiscar, mas apreender esses bitcoins na sua casa, na Geórgia, em novembro do ano passado. O equivalente é a 3,36 bilhões de dólares. E o cara, agora, depois, né, foi acusado, né, a polícia norte-americana dos Estados Unidos do Norte aí, da América do Norte, eles conseguiram que o cara se declarasse culpado. Declarassem culpado, né? O que acontece? Eles tinham... ele não fala aqui exatamente onde que tava o Bitcoin. Eu não lembro desse caso, se foi na lata de pipoca mesmo ou não, Nak. Eu não vou bater aí porque eu não sei. A polícia, ela achou uma porrada de Bitcoin em
inclusive em casácios, na moeda. Tinha uma moeda, tinha 25 moedas físicas com Bitcoin. É tipo uma, um open dime do passado, né? Lá atrás, o pessoal tinha uma tentativa de fazer um open dime bonitinho, mais analógico. Eles criaram umas moedas, era a casácios. E a casácios, ela teve uma vulnerabilidade que o pessoal, na verdade, na criação dos endereços, né? E aí, putz, mano, a F casácios, assim, é. O pessoal achou um jeito aí de conseguir encontrar as chaves por causa de uma vulnerabilidade na criação das casas. O pessoal conseguia chegar na chave privada. E roubaram uma porrada. Uma porrada de casas foi comprometida. Mas eles acharam, ó, de acordo com o NAC, ele falou ali em algum lugar que a polícia abriu uma lata de pipoca e tinha uma Trezor com uma caralhada de Bitcoin dentro. Pode ser, eu não duvido. Pode ser, o cara pegou e deixou lá numa, né, em alguma coisa, numa lata lá na cozinha. Pode ser. Pode ser, provavelmente o cara não ia até deixar em cima de uma mesa, né, escrito assim, Bitcoin aqui. Né? Pô, e nem era pipoca mimo, né? Podia ser numa lata de pipoca mimo. É, podia ser uma lata de pipoca mimo aí do Peter Flag. Aliás, que pipoca boa, cara. Aí, AD, né? AD aí pro... Pipocas Mimo, comprem Pipocas Mimo. Mas o que é fato, então, é que a polícia já havia... Olha lá, o NAC achou um link aí, Livecoins. Apreenderam 53 bilhões em Bitcoin escondidos em lata de pipoca. É desse cara mesmo? Tô até abrindo aqui, ó. É dele mesmo, ó, James Young aqui, ó. Teria roubado uma montanha da Silk Road há mais de 10 anos, tal. Foi lata de pipoca. Eu não lembrava, não, dessa parada de ser lata de pipoca. Tá escondido na casa do cara, né? Tem gente que vai achar um monte de chave privada aí na gaveta de cueca, né? Não façam isso. A dele foi legal. Foi legal aí, tipo, a lata de pipoca. Melhor do que na gaveta de cueca, né? Melhor do que na gaveta de cueca. Quem tá ligado, galera? Ah, vou guardar a chave privada aqui onde? Na gaveta de meia. Na gaveta de cueca. Embaixo da pia do banheiro. Né, o troço fica gotejando lá. Fica gotejando em cima da Trezor. Do cara. Ô, Peter, vou mandar as Trezor em pacote de mimo. Pois é, eu acho uma boa, hein? Ô, já pensou? Você abre lá o pacote de mimo, o que que é? Tem uma Trezor dentro, né? É brinde. Quando eu era pivete, vinha um monte de brinde da hora nas comidas. Comida, né? Nos doces. Né? Você comprava lá sei lá. Uns doces lá e vinha guarda-chuvinha, vinha salgadinho, vinha Tazo. É que Tazo já é mais, não é mais, meu é um pouquinho antes Tazo. O meu vinha boneco, soldadinho, sabe, uns bagulho assim. Né? Mais moderno veio Tazo, que era mais barato, né? Qual sala eu posto vídeo? Caraca, seu Botoshi, tá fazendo blog agora? Vlog, ou seu Botoshi, virou streamer? Posta lá no Discord, então, seu Botoshi. Quero ver se tu é capaz. Já tá avançado assim? Vai lá postar lá no Discord. Então tá aí o QR Code. Obrigado, NAC, por compartilhar o vídeo aqui. O NAC, então, achou. Esses bitcoins teriam sido escondidos numa lata de pipoca, numa Trezor. E aí, ele agora se declarou culpado, né? Só que tem uma... Essa parte aqui é muito interessante, né? Os caras fizeram o cara, né, falar endereço. Deve ter dado aquela forçadinha de leve, né? Ah, tá aqui, ó, cara. Eu não tinha lido essa parte aqui, ó. Tava até no texto aqui, eu não tinha lido. Este caso mostra que não vamos parar de seguir o dinheiro. Não importa o quão habilmente escondido. Nem mesmo para uma placa de circuito no fundo de uma lata de pipoca. É, boa, né? Boa, eu não tinha visto, cara, eu não tinha visto essa parte aqui. É, tá bom. Pois é. Aqui, estava no texto aqui, eu não tinha nem lido, eu vi agora, cara. Eu vi agora, até tive que pedir pro Ricardo ler aqui. Pois é esse caso mesmo. Então ele tinha umas casácios, tinha uma Trezor lá. Ele fala placa de circuito, mas então era uma Trezorzinha.
Olha lá, não posso mais usar as latas para esconder as coisas. Pois é, Fábio, a polícia vai abrir, né? Acho que a questão é essa. A polícia vai abrir toda embalagem. Toda embalagem, né? Então não adianta deixar esconder na lata que, né? Não adianta. Nem privacidade na pipoca você tem mais. Pois é, pois é. Então eles já tinham recuperado isso no ano passado. E agora, se bobear, quando teve essa recuperação, é capaz de ter um Morning Crypto falando disso. É capaz de ter um Morning Crypto falando disso. Eu não lembro porque a idade pega, né? Mas deve ter um Morning Crypto falando disso. Esse tipo de notícia eu normalmente falo lá. Bom, a gente viu, falando de influencers, trazendo o tema de influencers novamente. Por quê? A gente viu que no Mica, eles estão prevendo aí ações contra influencers que falam de criptomoedas. E aí os caras vão ter que fazer disclosure, vão ter que falar que estão conflitados e etc. A gente viu a Austrália já dizendo que não importa, cara, se você é influencer importante ou não, e também não adianta colocar lá que não é uma recomendação de investimento. Falou para investir, deu diquinha, eles vão pegar, tá? A gente viu isso na Austrália. E agora nos Estados Unidos, o que está acontecendo? A gente viu já, alguns influencers foram processados, perderam, e a SEC parece que está indo atrás de mais gente, né? Eles intimaram influencers que estavam promovendo a Hex, Pulse Chain e Pulse X. Esses caras têm que entregar um monte de documentos agora até dia 15 de novembro. E esses influencers aí, ó, é o pessoal lá das redes, desesperados, falando que estão sendo perseguidos. O cara tá falando, mano, sério. O cara tá falando abertamente pra galera sumir com os documentos ou começar a utilizar meios criptografados aí para SEC não encontrar os caras. É sério, tá nessa pegada. Então, assim, cara, eu acho assim, você tem que usar criptografia para preservar sua privacidade desde o dia zero. Agora, se a sua intenção é falar para utilizar a criptografia para em messengers, em redes sociais criptografadas, para você esconder os traços de coisas erradas que você fez, eu acho que você tá fazendo errado. Sério, você tá dando munição pro governo agir contra a criptografia. Eu acho que não é por aí o caminho. E outra, se você é pego falando que agora que a SEC está indo atrás de você que estava fazendo coisa errada, e o meio para você se proteger é utilizar a criptografia, eu acho que tu tá assumindo que tu tava fazendo coisa errada. Eu tenho só essa impressão, não sei, né? Influencer ganha muito, pode pagar ICMS? Ah, é lógico, né, senhor Botoshi? Eu acho que todo mundo deve pagar os impostos aí. Todo mundo deve pagar os impostos direitinho, né? Porque o nosso governo aí vai utilizar os impostos em prol da população, né? E aí a área jurídica pega e solta foguetes agora, né? Pois é, né, Fábio Oliva? Pois é, né, Fabilians? A galera tem o dom de fazer caca e continuar fazendo caca. É a vida, né? É a vida. Tomara que todos os influencers indicam shitcoins para as pessoas que estão sendo patrocinados, que estão sendo beneficiados pelo Pump Dump. Eu acho que eles têm um lugarzinho especial para eles. Eu acho que eles têm um lugarzinho especial para eles, né? Bem separadinho assim, bem direitinho para eles. Olha o seu Botoshi chamando a Dani, né? Seu Botoshi com saudade da Dani, né? Tem que levar essa mensagem pra ela lá, falar que até o seu Botoshi. Você já conhece o foguetinho da Blaze? Putz, XPZL, pois é, né? Foguetinho da Blaze.
O puro cassinão, né? Eu já falei aqui da Blaze, tem vídeos antigos aí, se vocês caçarem, como o sistema da Blaze, ele é todo verificável, o sistema da Blaze é o seguinte, é um foguetinho, né? Ele começa a subir, e aí você vai apostando até onde o foguetinho vai chegar antes dele explodir. E aí, se o foguetinho explode, né? E você apostou acima, você perdeu. Então, você tem que apostar abaixo. Aí ele vai lá, 1x, 2x, 3x, 4x, nx, né? E aí, eles fizeram uma parada para ser verificável, que é o seguinte. Eles vão criptografando, eles criptografaram previamente, assinaram criptograficamente todos os resultados. Todos os resultados, utilizando uma técnica chamada HMAC. Criptografaram todos os resultados. Então eles estão encadeados, né? O próximo resultado assina o resultado anterior. E eles fizeram isso. E aí o jogo em si, ele vai rodando ao contrário. Então o cara que fez, criptografou toda a sequência, ele põe o jogo para ler do primeiro para o último. Então toda vez que tem um resultado, ele consegue verificar todos os resultados anteriores. Né, justamente por causa disso, né, você consegue refazer lá a criptografia e você vai ver que todos os resultados estão validados. Então, o que acontece na realidade? O dono da Blaze, ele sabe todos os resultados, porque ele fez o trabalho, né? Quem não sabe é o público. Só que tem vídeo nas interwebs do cara da Blaze patrocinando influencer, streamer, e falando pro cara ao vivo: para agora, porque ele tava monitorando qual que era a sequência que o jogo ia fazer, né? Porque assim, ele roda uma sequência aleatória e depois vem assinando a sequência toda, e o jogo, aí ele roda de trás pra frente, né, lendo do último resultado até o primeiro. Então ele sempre sabe, o cara sabe qual que é o próximo que vai ser escolhido, ele sabe. Aí, meu amigo, tem vídeo nas interwebs aí. Eu vi isso há anos atrás. Se eu pouco me engano, era 2020 até. Faz mó cara, né? Do cara falando pra streamer: para agora. E era a hora do cara parar, porque o cara tava assistindo a live e sabia qual que era o próximo resultado. Justamente pra promover a Blaze. E aí tem uma porrada. A Blaze cresceu demais. Virou um baita de um cassino. Antes eles só tinham esse joguinho, na época, lá antigamente, né? E aí a Blaze cresceu demais. Agora é um cassino digital completo. E eles estão patrocinando muita gente. Então tome cuidado, tá? É óbvio que a gente não pode bater o martelo, não tem como saber, mas já fizeram no passado. Não descarto a possibilidade de continuarem fazendo com influencers que jogam o Blaze ao vivo, ganham um montão de dinheiro e incentivam as pessoas a ficar jogando o Blaze, que esses caras talvez não tenham uma série especial rodando pro cara, né? Que ele sabe o resultado, ou alguém tá cantando o resultado para ele de alguma maneira, porque o resultado não é randômico. O pessoal da Blaze sabe qual que é o próximo resultado que vai dar no jogo do foguetinho, tá? Então tomem cuidado aí, esses cassinões. É o que a Miriam colocou no chat, a produção colocou no chat: a casa nunca perde. E os principais influencers que... Ah, eu ganho milhões aqui, porque é mó fácil, ó, o foguetinho. Esse jogo do foguetinho, inclusive o código para você verificar, ele é aberto. É aberto, ele tinha o processo lá no site deles. Você seguia lá, você conseguia fazer a criptografia e validar, né? O DMHV falou ali, ó, já conversei com umas 5 pessoas, todas viciadas no cassinão. Todas elas sabem que é tudo manipulado. Mas com a ideia de que há um método certo para apostar.
Esse assunto me lembrou de algo importante que vocês já sabem, mas é sempre bom lembrar. Sou Bitcoin salva. Só Bitcoin salva. Pois é, fato, né? Ah, bom, se um cara conseguir escalar as permissões do servidor, ele consegue pegar os resultados futuros? Consegue, Bitburger, é essa parada. Sem dúvida. É fato isso. Tá, no jogo do foguetinho, no jogo do... esse jogo do foguetinho, escalarem as permissões no server, o cara chega na sequência, se ele, ele consegue a sequência, ele sabe quais os resultados futuros. Tá, porque o jogo do foguetinho, todos esses que falam, é verificável, é tal... é exatamente isso, é uma sequência, o cara faz lá um random, 10 mil jogos, sei lá, 50 mil jogos. Eu acho que da Blaze, na época, eu acho que era 100 mil jogos. Né? E eu sei disso porque eu fiz uma análise de segurança com um brother meu. A gente pegou o algoritmo, a gente olhou como funcionava e tal, a gente entendeu como a Blaze funcionava isso. Era 2020, se eu pouco me engano, início de 2020, final de 2019, início de 2020. A gente foi ver. Por isso que eu entendo da Blaze como funciona, porque eu fui estudar. Estudei o algoritmo e entendi como isso funcionava, né? A gente pegou todas as documentações, a gente reconstruiu para fazer a validação dos resultados anteriores, para até ver se tinha uma randomização real nos resultados. A gente fez um estudo lá, rodou uns robôs todos para ver a frequência dos resultados e entender o índice de randomização dos resultados, né? Depois que a gente conseguiu validar a sequência toda. Então, assim, dá para verificar, sem sombra de dúvidas. O código é aberto para fazer essa verificação. O código, né? Eles colocaram lá como fazer a verificação, com HMAC e tudo. Mas para funcionar o jogo, a casa sabe qual que é a sequência. A casa sabe qual é a sequência. Né? O problema é que se o cara ganhar muito, ele é banido, o dinheiro fica para Blaze. Pois é, né? Pois é. Né? Uma pessoa muito legal é alguém que pega o café. Pois é, seu Butoshi, concordo também com o senhor. Né? Vai ser companheiro de cela do Alexei. Então, só, fiquem espertos, porque, como eu disse, já aconteceu no passado da Blaze, lá no início da Blaze, patrocinar influencers, streamers, para ficarem jogando o negócio e ficar cantando a hora do cara sair. Porque ele sabia qual que era o próximo resultado, tá? É óbvio que da Blaze tem um monte, tem uma segurança grande, mas tem um monte de jogo do foguetinho aí que eu já vi aparecendo até no Brasil. Jogo do foguetinho, né? E esse jogo do foguetinho aí, meu amigo... A casa sabe. A casa não tem como trocar o resultado. Tá? A casa não tem como trocar o resultado. Ou colocar um resultado aleatório. Não tem como a casa fazer isso. Justamente porque é tudo criptografado, é encadeado. Né? Criptografia é que nem o Bitcoin. É tudo encadeado. Né? É tudo encadeado. Então, não tem como ele colocar um resultado. A casa não tem como forçar um resultado para sacanear quem tá jogando. Mas a casa sabe de antemão qual que é a sequência. É mais ou menos como o pessoal fala no próprio... olha só, é suspeita também. Obviamente estamos falando de suspeitas de fraude. Então a Blaze é um esquema de cassino virtual, onde a casa sabe qual a sequência. Sabe a diferença entre cassino real e o digital? No mundo real você pode perder, enquanto no mundo digital você perde. Pois é, né? A não ser que você seja influencer amigo dos caras, e eles têm o interesse de utilizar a sua plataforma para divulgar. Então aí você pode ter benefícios, né? Ó, Bitburger, tem até grupo que passa call na roleta. Os caras dão call na roleta. Pois é. Então estamos falando aqui de cassinos virtuais e fraudes aqui nos jogos virtuais. Pois é, a gente vem cogitando, é óbvio que é especulação pura, né? Se você olhar, um monte de streamer na época do Major, quando eles vão abrir caixa no CS, eles ganham faca, ganham luva. Jogador
profissional de CS, os caras são os caras mais sortudos do mundo em época de Major. Na hora que vão abrir as caixas no CS, nas caixas deles vem luva, vem faca, um monte de streamer aí abre e pega mais de uma faca, né? Teve o jogador no Major passado, ano passado, ele ganhou luva de $30 mil. Mas um monte, acontece com um monte de gente. Mas é que essa coincidência acontece só com gente que tem uma certa exposição. Gente que tem uma certa exposição. Ou sejam streamers famosos, ou jogadores famosos. Sabe? E aí é óbvio que a gente, principalmente que trabalha em segurança da informação, e a gente não confia em ninguém, nada e ninguém, a gente levanta a especulação de que existe um índice facilitador, um índice que a gente nunca vai ter acesso, nunca vai saber, nunca vai poder falar que acontece de fato, né? Poderia ter listas que melhoram as probabilidades de certas pessoas no ecossistema, porque vamos combinar que não são tantas assim, né? Os principais streamers e os jogadores dos campeonatos é bastante limitado, né? Você tem milhões de jogadores. Se esses caras começam a se dar bem, por influência, outras pessoas vão achar que estão no momento de sorte também e podem acabar botando dinheiro na parada, né? É dose, cara. É dose. Mas é a vida do cassinão, né? É a vida do cassinão. Seja o cassinão do CS, seja o cassinão cripto, seja o cassinão aí dos cassinão, né? É cassinão mesmo. Top demais esse repo, hein? Pois é, Sr. Botoshi, eu também acho que são repositórios muito bons aí. Tipo falar do processo eleitoral brasileiro. Você sabe que tem falhas. DMHV, falha sempre vai ter, porque existe uma máxima que a gente carrega dentro do ambiente de cibersegurança, de segurança da informação, que é a seguinte. Não existe sistema 100% seguro, porque não existe orçamento infinito. Ponto. Então, falar que tem falha, a gente sempre vai poder falar, né? O que acontece é que as falhas, você faz uma análise de risco adequada e aí você mitiga as falhas. Então, existem falhas que você pode conviver e existem falhas que, a depender da análise de risco, você não tem como correr o risco delas acontecerem. Então, você mitiga as falhas de maior criticidade e convive com falhas pequenas e que são aceitáveis, né? Isso tudo dentro de uma análise de risco. No processo eleitoral brasileiro, existem inúmeros pontos de falha. Existem inúmeros. Um deles, eu já citei aqui, é o fato do pessoal chegar no final da eleição, próximo das 5 da tarde, naquelas sessões eleitorais em cidades muito pequenas, o cara fecha a porta e vota pelas pessoas que não votaram na sessão eleitoral. Vão lá e votam pelas pessoas. Isso acontece no Brasil e aparentemente continua acontecendo, né? É uma falha do processo, mas que, pelo julgamento do TSE, não causa um problema sistêmico. Assim como aqui na própria Estônia. Na Estônia, a eleição é digital. E eles dizem que o processo todo, mesmo sendo digital, não tem falhas sistêmicas, ou seja, falhas que comprometam a eleição como um todo e possam mudar o direcionamento ou o resultado de uma eleição. Então, assim, eu tenho certeza que eles têm uma análise de risco, sabem o que é viável, o que não é, o que é aceitável, o que não é. Existem falhas que eles falam, cara, isso aqui não impacta. É muito improvável que impacte no resultado final da eleição, né? O que é que o seu Botoshi tá falando, mano? TSE, vem aqui, que eu espero que você tá chamando o TSE, o seu Botoshi. Você tá maluco, ô Bote? Ah, o Bitburger, site de caixa fora do CS. É esquema. É esquema, porque eles adquirem as coisas antes e aí eles fecham a caixa, né, Bitburger? Eles fecham a caixa deles, né, com os itens que eles já têm. Aí, meu amigo.
E as caixas da Valve é pra você perder dinheiro mesmo, né? Porque pra você não só vai vir tranqueira, né? Só vai vir, sei lá, né? É, Mag 7 e umas armas estranhas. Regra número 1. Nenhum sistema é 100% seguro. Exatamente, PH Hash. Porque não existe orçamento infinito. Se existissem orçamentos infinitos, você poderia aproximar, né? Aproximar do 100% aí. Ó, Bitburger, massa esses sites de caixa. Pois é, né, Bitburger? Pois é, o Bitburger aí, você tá vendo que o Bitburger é um apostador de caixas de CS em sites de caixa. Olha lá, massa sites de caixa. Você pega uma faca lá, eles não têm a faca pra te mandar. Porra, mano, é foda, né? Ai, caramba, aí fica difícil, né? Vamos falar de treta? Vamos falar de treta? Já falamos aqui, então, desmistificando o cassinão. Mas se não apostar, não ganha skinzinha. Ah, pode comprar skinzinha. Ô, DMHV, vamos combinar? Vamos combinar? Tem uma pá de skin da hora por menos de 10 dólares, cara. Tem uma pá de skin da hora. Você pega, não precisa nem pegar. Pode ser no CS Money ou pode ser dentro do jogo mesmo, né? Tem uma CS, tem umas skins legal lá, barata, né? É que os caras já querem as skins raras, que custa 30 mil dólares, né? Um bilhão de dólares. Os caras querem essa, né? É, cheguei e não vi o bagulho do CS. Ah, pois é, né, Mônica? Você discrimina a gente, fica lá, né, na grama do vizinho, e aí deixa, né? Perdeu. Sinto muito. Tem site de skin que tem foguetinho também, fica a dica. Olha os caras, mano. Ô, sai dessa vida. Sai dessa vida. Vamos falar de treta. Ó, o Sr. Botoshi mandou a boa aí. Pizza de fundi. O Sr. Botoshi não esqueceu do Rodrigo. O Rodrigo mandou aí. Pizza de fundi. O Sr. Botoshi aprendeu, mano. Pizza de fundi, cara. Essa aí... É treta CryptoPunk, é isso aí, seu Botoshi, hora de treta. É rinha de exchange no Morning Crypto, é o momento da treta. O que que acontece? Essa semana vazou um documento aí da CoinDesk. A CoinDesk fez um levantamento, pegou informações aí que praticamente vazaram e descobriu que uma parcela simplesmente monstruosa de todos os ativos que a FTX tem são o próprio token. Estão ancorados no próprio token. Sejam bilhões de dólares no token da FTX, sejam bilhões de dólares em empréstimos no token da FTX. Ou, né, eles têm passivos em token da FTX. Bilhões. Quase 25% de toda a riqueza da FTX, que é uma das exchanges, né? Mais bem sucedidas do planeta hoje, estão em token FTX. E aí, meu amigo, se você tem tudo ancorado, me parece sustentável, né, Gordon Banks? Parece sustentável. Se você tem toda a sua riqueza ancorada em um token que é utilizado meramente para especulação, o seu negócio pode ter bases pouco sólidas, muito pouco sólidas, né? E aí o que aconteceu? Depois que a CoinDesk fez esses artigos falando aí, né, do quanto eles têm, né, demonstrando, né, tudo que a FTX tem, a quantidade de tokens que
que eles mantêm e que eles dizem, ah, temos tanto de ativos tal, e vai lá e é tudo token da FTX, a Binance, que detém muitos tokens da FTX, virou e falou o seguinte, a Binance CZ, né? A Binance CZ. Tuco, obrigado pelos 18 meses, um ano e meio, obrigado aí pela confiança, Tuco, tamo junto, cara, obrigado pela força, viu? Obrigado pela força. É o Binance, né? O senhor Binance, o senhor CZ, senhor Binance, veio a público falar o seguinte. Cara, por causa dessas informações que vieram a público, a gente vai dar um exit da FTX. A gente tem aqui, a gente recebeu em torno de 2,1 bilhões de dólares em cash, né, equivalentes, né, em tokens FTT e tokens BUSD. A gente vai vender no mercado, só que a gente vai fazer de uma maneira que não impacte o ecossistema. O que aconteceu? Tuco não dormiu, tá confundindo o streamer, acorda, Boti. Nossa, mano, tomou uma chamada aí, chamou na chincha o seu Botoshi aí, cara. Não foi nem a Kim dessa vez, o Tuco tomou uma do bote. CZ Megamente, pois é. CZ Megamente. Aí, o CZ veio a público e falou, ó, vamos dar exit, a gente vai vender, tem 2,1 bilhões. Só que se o CZ vai no mercado e vende tudo, esse token da FTX ia cair de valor absurdamente. Né? Ia cair, dá um salto? Não. Ia dar um salto ao contrário, né? Ia dar um salto invertido aí, do mundo invertido, né, seu Botoshi? E aí, a FTX fez uma proposta pro CZ. E falou assim, olha, eu compro tudo por 22 dólares o token. Compro. A gente recompra. Eu não tenho dinheiro. Sou rica. Recompro tudo. Aí o CZ virou pra eles e falou assim. Não vou fazer. Eu vou vender no mercado mesmo, no free market. Mano, o CZ, ele tá de sacanagem aqui, né? Aí, cara, isso criou aí uma linha de exchange, onde aí vem o Sam e fica fazendo post, dando indiretinha pro CZ e tal, né? Cara, a coisa tá feia. O token FTT, o que aconteceu com ele, ó? Isso aqui é o que aconteceu com o token da FTT e continua acontecendo. A coisa não está boa pro lado desses caras. A coisa não está bonita aqui pro lado desses caras. Tá bem zoado, né? Inclusive a gente vai falar do token da FTX mais. Bom, então a Alameda, né, falou, a gente recompra, o CZ falou, não vendo a 22, vou vender no mercado, não é conspiração contra a FTX, não, eu tô aqui porque, cara, a galera já tá falando, tira seus fundos da FTX, pode dar merda, aí pode dar muito ruim, né? Então tem uma porrada aqui de artigos já falando sobre isso. Aí tem uma comunidade chamada BitDAO. A BitDAO recebeu investimento da Alameda e pediu para a Alameda, quer dizer, o acordo é que a Alameda holdasse os tokens dos caras. Me lembrou da Luna, só que de forma legal. Pois é, né, Gabriel? Pois é. A coisa tá muita coisa ancorada só num token, né? Que vem sendo utilizado. Sabe o que me lembra mais do que a Luna? Me lembra Tether. Né?
Os caras vão lá, imprime quantas moedas queremos quiserem. Rinha de CEO de shitcoin, que sobreviva o menos pior. Pois é, rinha de CEO de shitcoin, essa é uma boa, né? Rinha de CEO de shitcoin. Então, o que acontece? Você tem uma empresa privada que imprime tokens no mercado à sua própria vontade e usa esse token, né, dentro da sua plataforma, porque tem nome, para subir o valor, e usa o token para investir em projetos ao redor do mundo. O próprio token. Só que esse token, quem controla a emissão, criação, impressão desse token? Só o FTX. É só o Sam e os amigos do Sam. Então ela me lembra muito mais do que Terra Luna. E pelo menos no Terra Luna, a emissão ainda tinha um sistema lá que tinha um balanceamento que obviamente não deu certo, mas não tinha alguém que apertava um botão e imprimia a torto e direito, né? Me parece mais com a Tether. Onde a gente já viu a galera até imprimindo Tether sexta-feira, fim de tarde, para ir comprar pizza, para sair, para passar o final de semana, né? Então, a BitDAO levantou recursos com a Alameda, com a FTX, entregou os tokens Bit para os caras, e aí a comunidade agora tá pedindo, ô Alameda, ô FTX, faz uma prova aí que você ainda tem os tokens. E a FTX não está fazendo. E o que isso significa? E a FTX, que tinha o comprometimento de holdar esses tokens por um tempo determinado, é tipo um lock, né? Um lock-in. O pessoal faz, assim, em contratos de investimento, o pessoal pega o share de empresa assim, o cara não pode vender. O cara não pode vender por um tempo, né? Fica lá travado com a empresa. É normal isso acontecer no mundo tradicional. E o pessoal começou a fazer isso com tokens. E a FTX, ela não tá fazendo. Como que eles estão pedindo aqui? A própria comunidade falou, cara, só faz o seguinte pra gente, por favor, juntaram a mãozinha assim e falaram, por favor, FTX, faz o seguinte. Só move da wallet A pra wallet B. Só move de uma wallet para outra. Fala assim, ó, a gente vai mover. E faz uma movimentação, só faz um, tipo, para uma outra wallet sua. Só para a gente ver que você controla esses tokens. Só isso. A única prova de reserva que eles estão pedindo é essa. Só move da wallet A para a wallet B, que é sua. Só fala para a gente, vou fazer. E faz. E a FTX, como a Mônica Cristina bem colocou no chat. Vocês que se resolvam, né? E ela não tá fazendo. Com isso, o token da BitDAO também derreteu. Ah, parece que voltou um pouquinho, né? Nossa, tava pior. Tava pior. Porra! Né? Pau! Que paulada, mano. Que paulada. Né? Não que esteja bem. Não que esteja bem. Né? Mas tá aí. Tá sofrendo também com a treta da causada aí. Ó, chegou a cair 20% o token dos caras. Eu caí 20% o token dos caras. Né? Então eles só querem saber. E aí, como até o momento antes da live, né? Que foi quando eu levantei a informação. Pode ser que tenham feito a prova. Não sei. Pode ser que tenham feito a prova, não sei. Eu não vi. Mas até o momento, a última informação que eu tive é de que não fez a prova de reserva, não provou que tem os tokens, o token simplesmente despencou. Isso, o fato dele não fazer essa prova, ó, aqui, ó. Era. A comunidade está questionando se esse dump pode ser uma quebra do contrato aí que a Alameda tinha com os caras, e era um compromisso de não fazer venda pública do token por 3 anos. 3 anos.
E aí, cara, se a FTX começa a quebrar esses acordos, né? Pô, mano, leva um monte de projeto pro buraco. A gente viu no mercado que grande parte do mercado hoje tá apoiado com a FTX e no token da FTX, né? E no token da FTX. Deve estar vendendo Solana a rodo. Pois é. É uma coisa que está sendo muito falada. É que essa treta toda do token da FTX está levando Solana para o buraco também. Por quê? Porque a FTX é um conhecido investidor de Solana, né? Eles promoveram demais Solana. Eles mantêm muitos, muitos nós de Solana lá na estrutura da FTX. Solana tá ficando fresca. Outro dia, eu falando de Hakazá, olha o link do repositório, Ed. Nossa, eu olho depois, seu Botoshi. Você tá falando desse repositório, eu tô curioso pra saber que repositório é esse. Seu Botoshi tá fazendo vídeo e tá fazendo código também? Tem conta no GitHub já, seu Botoshi? Segura aí, Botoshi. Calma, calma. Do nada uma música. Simplesmente entra uma música. Bom dia, olha lá, partiu Tallinn 2023. Olha o Luciano Rocha, promessas públicas aqui, ó. Promessas aí, ó. Né? Promessas aí sendo feitas. Cobraremos, cobraremos. Kim Pistola. O que aconteceu aí, seu Botoshi, de Kim Pistola agora, mano? O que seu Botoshi tá falando de Kim Pistola, mano? Ah, meu Deus. Então, FTX, fora. É óbvio que respinga em cima de Solana também. Né? Tem como usar Lightning pra um mano criar um ICO com a mão? Até tem, seu Botoshi. Eu só não sei se a galera, né, do ecossistema do Bitcoin vai querer. Mas com essa coisa de criação de tokens e tal, eventualmente vai acontecer no ecossistema do Bitcoin. Eventualmente vai acontecer. Quem puxou a música? A Demonha. Ah, foi ela mesma. Tô vendo no chat aqui, ó. Foi aqui em Demonha que puxou. Então, token FTT caiu. Solana caiu 17%. Né? BitDAO caiu, ancorado. E os caras estão acusando aí o pessoal da FTX de ter vendido os tokens deles no mercado, sendo que tinha um contrato aí de 3 anos. De lockup. Me parece que a coisa não tá bonita pro ecossistema da FTX. E cara, agora sim. O que isso se parece com Luna? Tem tanta coisa ancorada no token da FTX. Qual é a próxima vítima que a Binance vai fazer? Pois é, né, Gabriel? Ele disse que não tem teoria da conspiração, né, o Megamint. Diz que não tem. E não é pra sacanear o concorrente, né? Não é pra sacanear o concorrente. Imagina que eles fariam uma coisa dessa. Mas agora sim, esse cenário se parece muito com Terra Luna. Onde você tem um ecossistema muito ancorado em um token. Muito ancorado em um token. E que se quebrar, aí, meu amigo, vai vir muito mais coisa pro buraco. Mas muito mais coisa pro buraco. Muito mais coisa pro buraco. Ó, o Bitburger lá com um probleminha lá interno, né? Descobriu que aquele vírus de NPM que a gente vinha falando aí, né? Infestou o servidor de produção e todas as máquinas do time de desenvolvedores. Boa sorte, Bitburger. Boa sorte, porque eu sei que o seu processo aí de recuperação não vai ser suave, cara. Não vai ser suave. Qualquer coisa, se precisar de ajuda, Fabillions aí, tenho certeza que vai estar à disposição ele aí, né? Fabillions e time aí com a Safe Networks para dar uma força, caso seja necessário aí. É um trabalho interno aí na empresa, né? Recomendo o serviço do mano aí. Tá, força aí, mano. Força aí. Tô
qualquer coisa, então, Fabillions aí, mano. Troca umas ideias aí. Então, pessoal, o que que eu falaria? O Ed não dá recomendação. Cara, minha recomendação é não tenha conta nessa exchange. Eu mesmo não tenho, não vou ter, não terei, nunca tive. E continuarei não tendo. Tenho o Token FTT? Não tenho também, né? Também não sou lá muito fã. Não sou lá muito fã. Coisas que a gente... já aconteceram no mercado. Empresas que investem muito em marketing, parece que o fim é o mesmo, né? Empresas que forçam demais aí o mercado com marketing. Em BNB também não tem, Gordon Banks. Sabe por quê? Porque pra mim é fácil, cara. Eu tenho uns Bitcoin lá que eu tô guardando e não é pra investimento não, cara. Não é investimento não. Tô guardando só por segurança. Só por segurança. Né? Os Bitcoin, mas um Satoshi, né? Um Satoshi. É tenso. E o que o Hitman falou, né? Se tem conta lá... Cara, criptomoeda não foi feita pra ser deixada em exchange. É um fato. Eu sempre falo isso aqui na live. Exchange não é carteira. As criptomoedas, o Bitcoin, ele veio pro mercado pra ensinar as pessoas a serem soberanas, autônomas. Pra que você possa exercer a sua liberdade dentro do ambiente digital. A exchange, como o próprio nome diz, é um local de troca. Você manda o dinheirinho para pegar uma criptomoeda que você queira, manda a criptomoeda para transformar em dinheirinho ou em outra criptomoeda. É um lugar transitório. Não é um lugar para você deixar indefinidamente suas criptomoedas. Então, independente de ser a FTX, mais ainda agora à luz do que está acontecendo. Tirem suas criptomoedas das exchanges e guardem com vocês mesmos. Exerça aí a sua autonomia, porque você pode fazer. Tá? Você pode fazer. Custa muito pouco para sua segurança. É para sua própria segurança. Se a FTX tinha um acordo de 3 anos com a BitDAO, vendeu os tokens da BitDAO no mercado, dampou os tokens da BitDAO, tudo pode acontecer. Tudo pode acontecer. A gente já viu aqui na live casos muito questionáveis em relação à FTX, que por erro deles, eles ficaram com milhões, mais de 1 milhão de dólares de usuário. Foram lá e mudaram do dia para a noite os termos de uso para poderem ficar com mais de 1 milhão de dólares de usuário. Mudaram o termo de uso do dia para a noite. A gente viu aqui ter uma live onde a gente mostra, dá o exposed deles alterando outros termos de uso. Só para poder, né? Só para poder ficar lá com os tokens do cara. Isso aconteceu. Então, a gente mostrou na live. Então a FTX ela já teve diversas atitudes questionáveis no ecossistema. Eu não deixaria dinheiro lá. Eu sugeriria que você, que tem recursos na FTX, reveja e saque esses recursos para a sua wallet sob seu controle. E aí, independente de ser a FTX é a bola da vez. Ela é só a bola da vez. Tá? Não deixe suas criptomoedas em exchanges. Não deixe. Não vacile. Não vacile. E aí? Um cara que monitora... Aqui, essa parte aqui ela é mais especulativa agora, tá? Eu não tenho como bater o martelo. Dizem nos twitters da vida que essa seria uma cold storage multisig da FTX. Dizem, né? Não tem como saber. Mas dizem que é. E que ela, desde 2021, mantinha aí nos seus saldos
mais de 21 mil bitcoins de saldo. Aqui ela ainda estava recebendo. Aqui estava... Aqui, ó. Aqui ainda estava recebendo. Ela tinha mais ou menos 21 mil bitcoins que não eram movimentados para fora das wallets. E olha só que coisa. A partir do dia 7, ou seja, ontem, começou, só tinha movimento de entrada de bitcoins nessa wallet, tá? Movimentos de entrada de bitcoins nessa wallet. Se você olhar, vou colocar o link para vocês aqui, para vocês acompanharem essa página onde eu tô. É, só tinha movimento de entrada de bitcoins, só bitcoins sendo creditados nesta wallet. Olha lá, Miriam resgatou aí. Quem não viu essa treta da FTX que ficou com os fundos do usuário, o link tá na tela. Aliás, tá no chat, tá? A produção colocou aí pra vocês no chat o link onde a gente fez o review aqui dessa treta acontecendo em tempo real com o exchange que ficou com os fundos do usuário. Tá? Deu muita treta no mercado isso aí. Então tá lá, tem um review disso aí. Bom, então aqui os fundos estavam só entrando. E aí acumulou-se mais de 21 mil bitcoins nessa wallet. E começou a partir de ontem saques dessa wallet para uma outra wallet desconhecida. Foram sacados mil, né? E aí sacaram aqui mais ou menos 21 mil bitcoins da wallet, ela foi drenada, foi zerada. Então o que está se especulando é que esses bitcoins eles estão sendo vendidos e indo aí, sendo despejados no mercado. Especulação, tá? Ter coins na Binance, corretora na Wallet BSC é a mesma coisa? O risco é o mesmo? Não, é... Uma coisa é o Wallet BSC, outra coisa... Vamos lá, níveis de segurança. Estar na Wallet ainda está numa rede semi-descentralizada. A gente sabe que a maior parte dos nós e quem controla a rede da BSC é a Binance. A Binance poderia fazer um hard fork na rede e ficar com os valores. Bom, qual que é a pergunta aqui? O Rodrigo falou, ó, ter coins na Binance corretora e na BSC é a mesma coisa. Então, vamos lá. Na Binance corretora, para bloquear o seu saldo na Binance corretora, eles vão lá no banco de dados e travam seu saldo. Pim! Aperta um botão, sua conta está bloqueada. Então, Binance corretora. Um botão, ele vai lá, tira o seu saldo, transfere ou bloqueia a sua conta. É o que acontece do seu fundo estar na Binance corretora. Tá? Um botão, pim! Travou, cancelou, confiscou, bloqueou, zerou, transferiu. Um botão. Na BSC, é uma wallet. Só que tá numa rede, a rede é centralizada, concentrada na Binance. Existem nós externos à Binance? Existem. Mas a maioria tá na Binance. Teve um hard fork recentemente. A Binance pausou a rede. E como eles tinham a maioria da rede, tem o controle do consenso da rede, os outros nós não tinham o que fazer, tiveram que seguir as ordens da Binance. Só que é mais difícil, porque muito embora eles possam sim fazer um hard fork e subtrair o seu saldo, demanda uma questão técnica, fazer um hard fork, coordenar os validadores e aí executar. Então, a diferença entre estar na wallet BSC e estar na Binance corretora, a chance existe? Existe. Porque quem controla é a Binance. A diferença é que enquanto está na Wallet BSC, não dá para só apertar um botão e acontecer. Não é só apertar um botão. Demanda um hard fork, uma coordenação e dá um trabalhão para eles. Não para você que você só vai se ferrar, né? Para eles. Na Binance corretora, só eles iriam apertar um botão. Tá? Então é essa a diferença de um para o outro. Ficou claro? Bom, esses bitcoins aqui, voltando aos bitcoins aqui da FTX.
Pode ser que ele não despeje. Mas essa treta toda da FTX é movimento de 21 mil bitcoins do dia para a noite, né? De um lado para o outro, zerando carteira. Essa wallet aqui é uma Mutsig, se jogar lá na OXT, dá para ver. Opa. Era a wallet, cadê a wallet? Então dá pra ver que o balanço aqui, né, vinha com 20 mil bitcoins. É, deu 20 mil, não deu 21, né? Tava dando 20.136 bitcoins. Aí caiu aqui pra praticamente zero, né? O volume de atividade aqui. Março de 2021 tinha um monte de transação. Vinha aumentando o volume de transações aqui. Teve umas transações maiores. Volumes. Que são os volumes, né? Teve um volume de uma movimentação muito alta recentemente. Relações. Esses três participantes, como é uma wallet Mutsig que assina 2 de 3, são essas as wallets que assinam, mas parece que não tem, ou pelo menos não tem aqui registro, né? Teria que ver num outro Block Explorer se essas wallets elas só estão sendo utilizadas para assinar. Ou pra... Vê se tem valor aqui. Não, não tem. Por exemplo, essa aqui não tem. Vamos ver a outra. Essa aqui. Ela também é só de assinar. Ela é só participante. Parece que não... Vamos ver se tem valor nela. Essa wallet. Também não tem valor. E na outra... Essa aqui eu já tinha olhado mais cedo. Essa aqui também não tem valor. Vou mostrar pra vocês. Então, são três wallets que não dá pra saber de quem são os donos. Elas nunca tiveram valor em Bitcoin. São wallets que foram criadas apenas pra assinar as transações. Então, os donos dessas wallets, dessas três wallets, conjuntamente, dois desses três, assinaram a transação que fez o saque. As transações que fizeram o saque de aproximadamente 20.136 bitcoins aí para uma outra wallet e é desconhecida, tá? E é desconhecida. E a grande questão é, vai ser despejado? É, né, da exchange? É, para onde isso tá indo? Para onde isso? Para onde esses valores, esses bitcoins estão indo? Isso vai impactar? Não, foram mandados para wallets diferentes aqui, né? Tem algumas wallets em comum, outras wallets diferentes. Vamos ver que informação tem aqui, ó. Essa aqui, ó, tá com balanço de zero também, ó. Foi enviado para outra wallet que foi zerada também. Então, assim, tá tendo uma movimentação, né? Se essas wallets forem mesmo da FTX, pode ser que os caras estejam fazendo um ajuste aí, que esses bitcoins vão parar no mercado. E 21 mil bitcoins no mercado, sem sombra de dúvidas, pode fazer uma diferençazinha aí, né, no impacto no mercado como um todo. Então é isso, pessoal. Só fiquem espertos com as movimentações de mercado. Ou houveram movimentos suspeitos aí de bitcoins, 21 mil bitcoins de uma hora para outra, e que a comunidade, eu não tenho como bater o martelo, mas a comunidade diz que eram 21 mil bitcoins em wallets da FTX e foram zeradas. Então pode ser que esses bitcoins venham bater no mercado. E aí, se isso estiver acontecendo ou vier a acontecer, isso pode vir a impactar o preço do mercado, do preço do Bitcoin no mercado como um todo. Segundo, FTX aparentemente tem seus riscos aí, os riscos são altos, enunciados aí pela Binance, começou com a história da CoinDesk, e que isso pode vir a fazer uma, puta, esse dominó que a gente viu acontecer por conta de Terra Luna, a gente pode vir a ver e acontecer de novo por conta da FTX. Então, assim, fica esperto.
Charlie Plan B. Raptorion. Ah, banzinho, né? Vem falar de token aí, estranho. Se o cara não se explica, só chega... Já bane. Já tinha o produção, moderadores. Já tira, já. Já pode tirar. Né? Se não tem contexto, eu vou achar que tá aqui chamando pra golpinho. Eu tô achando que se passar na minha cabeça, de repente, eu vislumbrar a possibilidade de ser golpinho, aí já deixa banido já, né? Se não vem no contexto, fala, cara, tá acontecendo isso nesse mercado que vai impactar isso, tarará, beleza. Tem contexto. Agora, sem contexto, aí já manda já. É aquela coisa tipo, meu, não entendi. Eu não entendi é ban, né? Eu não entendi é ban. Então já deixa fora já. Que a chance de ser golpinho, porque já teve um hoje aqui mais cedo, né? Aí já dá um jeito. Por falar em tretas ainda, continuando nas tretas, então encerrando neste momento as tretas da FTX e Binance. Acho que tá muito claro que o cenário tá bem estranho, então tenham cautela e se posicionem de uma maneira a proteger o seu capital, tá? Se posicionem. VPN é maravilhoso, sem complicação. Pois é, Sr. Botoshi gosta de VPN. Aí eu tô ligado, Sr. Botoshi usa VPN. Tá? Só pra... O Sr. Botoshi usa VPN. Né? Ele curte. Que bom. Vamos falar de Gala. Isso aqui é treta também. Gala Games. Treta. Tá no universo Gala Games, o que aconteceu? Houve aí a impressão de mais de 1 bilhão de tokens Gala nos últimos dias. E aí, esses tokens, né, estavam sendo dumpados no mercado. O pessoal da Gala Games disse logo de cara que não era para se preocupar, não era hack. Era um teste que eles mesmos fizeram para testar a segurança do sistema. Palavras de Gala Games, recentemente. Beleza. A produção é assídua jogadora de jogos Gala Games, tá? Fizeram uma festa de gala com essa impressão. Pô, Luciano, essa foi muito boa. E aí, então teve essa impressão de 1 bilhão, a Gala Games veio a público rapidamente falar o seguinte. Fiquem tranquilos, não foi exploit, foi a gente aqui fazendo testes de segurança para testar os limites do sistema. Falas de Gala Games, beleza. Aí o mercado pegou e falou, ah, beleza, foi o Gala Games aí, não foi nada demais, tá resolvido. Aí, meu amigo. Ontem, a Slow Mist vem a público dizer o seguinte. Gala Games comitou no GitHub a chave privada de uma das bridges que imprimem Gala. Comitou no código e vazou a chave privada de uma das suas bridges. Aí, meu amigo, F, né, cara? Como que os caras... Primeiro lugar, em que mundo vivemos onde os devs têm acesso direto a chaves privadas? Não são sistemas separados. Então, você já sabe que existe uma certa... Um certo amadorismo. Ah, mas os devs precisam. Beleza, então você já imagina que existem outras... A segurança, a forma como foi construída a segurança dos caras é questionável, né? É questionável. E o maluco vai e comita no GitHub do Gala Games a chave privada. Comita é o seguinte. Quando você é desenvolvedor, e você vai mandar o código para o repositório, a gente faz um processo chamado de commit. É tipo salvar. Aquilo que a galera devia fazer no Word e não fazia e perdia os documentos do Word antigamente,
É que hoje o pessoal usa tudo o Google Drive e o Google Drive salva sozinho, né? O autosave salvando a vida da galera. Os devs, quando vão subir o código para o repositório, para que os outros devs possam trabalhar com o código, antes de subir o código para o repositório, é feito um processo de salvar. Esse salvar é um commit. Ah, então, para dev, é muito comum utilizar o termo commit. O código está comitado. Ou seja, já fiz, já está no repositório. Aí ele pega e manda, faz um push do código para o repositório e os outros devs têm acesso. Ou primeiro ele faz o merge do código junto com o código principal. Aí tem outras histórias, tá? Mas o que foi feito aqui é que o dev pôs a chave privada no código e mandou o código para o GitHub, onde todo mundo tem acesso. Aí o que aconteceu? Alguém foi lá e viu, pegou o código, foi no smart contract, imprimiu 1 bilhão de tokens, porque podia, ele tinha chave privada, fez a transação, imprimiu. E foi pro mercado e vendeu. Aí o que aconteceu com os tokens da Gala? Limbo, né, meu amigo? Limbo. Vamos ver como que tá a Gala hoje? Cara, era pra tá pior, hein? Ô, vamos combinar? Nem tá tão ruim quanto poderia estar. Não, God! Né? Não, God! Duas palavras. Não, parabéns. Não! Né? Duas palavrinhas. Não! Parabéns. Então, assim, Gala Games aqui vem pro nosso report de hack do dia. Eles fizeram realmente, foi uma festa de gala. Fizeram, cara. Fizeram. Ou a galera não se ligou, né, do tamanho da pizza aqui. Eu também não sei quantas galas tem no mercado, né? Quantas galas tem no mercado total? Ah, tem 6,98 milhões. Porra, cara. Nossa, é por isso. Nem pesou. Essa aqui foi a dampada do maluco, né? Essa aqui foi a dampada do maluco. A sussa. O cara só imprimiu 1 bilhão. Tinha 6,98. Você tinha 6, o cara imprimiu 90, sei lá quantos, né? Deu 1 bilhão aí quase, o cara imprimiu. Então, nesse report feito pela Slowmist, que é uma das empresas de cibersegurança aqui do nosso ecossistema cripto, os caras... É F, né, cara? Era pra ser 1 trilhão. Cara, o cara que sacaneou, o cara pegou leve, não pegou? O cara pegou leve. De repente o cara não sabia que tinha, não sei. Não dá pra chutar. O cara pegou leve. Porque quem fez 1 bilhão, ele podia ter feito 1 trilhão. Podia ter feito 400 octilhões. Igual as moedas lá do WB400. É, o cara pegou leve. E aí, falando dessas tretas todas, a gente já falou de FTX, já falou de Gala Games, né? Já falou de Gala Games. Saiu um relatório da ASIC, mas não é ASIC. Aqui, as máquinas de mineração de Bitcoin, de criptomoedas, não são essas ASICs. A ASIC é como se fosse a SEC australiana, é a CVM australiana, e o nome é ASIC. Tem notícia boa hoje? Tem notícia boa hoje. Por incrível que pareça, né? Tem notícia boa. Então, a ASIC, ela fez um artigo muito interessante no seu site, falando as top 10 maneiras de identificar um scam em criptomoedas. Cara, eu achei legal esse texto e achei importante. Vamos chamar o Ricardo, para o Ricardo ler para a gente o que os caras colocaram nas top 10 maneiras de ser escamado.
sinais, né? Eles chamam de sinais. São sinais de que é um golpe de criptomoeda. Ricardo, o que, que eles falaram? Ricardo? Cadê você, Ricardo? Você recebe uma oferta inesperada, você vê um anúncio de celebridade que na verdade é falso, um parceiro romântico que você só conhece online. Parceiro romântico pede dinheiro em criptomoedas, online. Você é pressionado a transferir criptomoedas da sua exchange atual para tirar outro site, você é solicitado a pagar por um serviço financeiro com criptografia, pagar o aplicativo um que você está usando ou para o qual está direcionado não está listado na Google Play Store ou na Apple Pode Store ser, e você né? precisa Sites pagar mais para acessar seu dinheiro, você tem retornos garantidos ou dinheiro grátis, tokens estranhos aparecem em sua carteira digital, tokens o provedor sinistros. Retém ganhos de investimento para fins fiscais. O provedor retém ganhos de investimento para fins fiscais, essa é boa. Eu vou falar para você que dessa lista, a única que eu não tinha ouvido falar ainda, que os scammers estariam utilizando, fala assim, olha, você fez a transferência, a gente vai reter um FII aqui, que é para pagamento de imposto. Achei essa maravilhosa. Juro pra vocês. Pra mim, foi absolutamente inovador esse scamzinho. Eu não tinha ouvido falar desse scam, mas aparentemente, pelo menos lá na Austrália, na terra onde o jacaré só é parede, os scammers também estão falando, olha, a gente vai reter aqui parte do seu ganho pra pagar imposto. Essa pra mim é nova. Demorou, mas leu sem respirar também, né? O Ricardo tava fazendo alguma coisa, veio aqui trampar e já saiu correndo, safado. Ricardo tá doidão hoje, né, seu Botoxé? Até você percebeu, né? Pois é. Recebeu uma oferta de investimento do nada. Ganhe dinheiro. A vice-celebridade falando de oportunidade pra ficar rico. Meu amigo. Você tem um... Essa aqui é pra Mônica. Essa aqui tem a cara da Mônica. Né? Você conheceu o seu amor online. Aí você está num relacionamento online. Amoroso. Com a pessoa que te conhece. É sua alma gêmea. Tudo que ela escreve parece que se encaixa e se descreve com o momento que você passa na sua vida. A pessoa te entende como nenhuma outra. Até que chega um dia e essa pessoa, por algum motivo, precisa pagar uma conta e não conseguiu tirar o dinheiro porque o banco bloqueou pelo motivo X. E aí ele entra em contato com você e fala, quebra essa pra mim hoje. Quebra essa pra mim hoje. É só hoje que, cara, eu tô no trânsito e não tenho como acessar a conta do meu banco aqui. Eu não tenho como resolver isso aqui online agora. Faz essa transferência para mim. Faz esse pagamento aqui para mim. É só esse boletinho. Aí você vai lá e paga. Aí depois as coisas começam a aumentar de valor. E você, por amor, por aquela pessoa que te entende como nenhuma outra jamais te entendeu nesta vida mundana. Você faz tudo pelo seu amor. Aí você vai lá e paga a outra. Aí você vai lá e paga a outra. E quando você vai ver... Você que tá endividado, o seu amor sumiu, parou de te responder. Ciladas amorosas online. Tem até vídeo nas interwebs aí, né? Como que é o nome do documentário que fizeram lá? O malucão lá? O golpista do Tinder. A moda agora é o golpista do Tinder, né? Pois é, galera. Pois é. O Scuse falou, a foto do Elijah comendo pastel é de outra ESL, é de 2018. Não é de agora? Ah, entendi, Scuse, olha lá, beleza. Então, talvez não seja isso. Né, dele ter perdido. Não, o Scuse vem na live atrasada, eu tava pegando a live do começo aí, ainda viu falar no chat. Beleza, obrigado pela correção, Scuse. Elijah, você tá safe, então. Tá? Não é porque você tá com desinteria. Que você perdeu o jogo de ontem. Da Heroic. Beleza. O motivo é outro, então. Eu não sei se é bom ou é ruim, né, Scuse? Eu não sei se o Scuse vir aqui
e salvar o Elige dessa, fazer essa correção, é boa pro Elige ou não? Porque assim, a disenteria tá lá, tomou um caldo de cana e comeu um pastel antes de jogar o jogo da Heroic, era uma boa desculpa para ter perdido, né? Falar, putz, mano, tive um desarranjo aqui, né? Tive um desarranjo. Agora ficou difícil, né? Agora ficou difícil. Vocês lembram de quem que a Liquid ganhou nesse campeonato, né? E para quem que a Liquid perdeu? Pois é. Então assim, pessoal, voltando aqui, né, nas top 10 aqui, eu achei muito interessante. Eu vou fazer TikTok disso aqui depois. Quem quiser fazer, ô NAC, é tua cara, hein, NAC. Mas podem fazer, é óbvio, né? Mas eu vou fazer depois uma sequência lá das top 5 maneiras de ser escamado com criptomoedas. Essa eu não fiz ainda. Eu vou fazer as top 5, parte A e parte B. Vou fazer parte A e parte B das top 5 maneiras de ser escamado com criptomoedas, né? E aí eu vou pôr parte A e parte B. São 10, né? Então pelo menos já tenho dois reels, né? Eu tive que. Aí vocês sabem, né? A gente não tem mais o patrocínio, então eu tive que cancelar o marketing. Então não tem mais marketing, o Morning Crypto agora. Agora tô tudo por conta, né? Tô tudo por conta. Aí eu tenho que fazer o um negócio que eu já nunca fiz e continuo não fazendo, né? Eu não consegui nem fazer as respostas lá da caixinha de perguntas que eu coloquei. Vou gravar. Tá, eu tô em dívida, preciso fazer. Tá, mas não consegui fazê-la. Botei lá na. Acho que foi na quinta-feira. Quinta-feira eu botei a caixa de pergunta, o pessoal mandou uma cacetada de pergunta lá e eu não consegui gravar. Então, assim, peço desculpas, mas vai ser difícil aqui, inclusive com mais. Eu vou fazer esse Reels aqui, eu acho que vale. A caixa de perguntas é rápido, né? Poxa. Pois é, Maeda, pra você ver só. Pra você ver só. Né? Nem isso eu respondi ainda lá. Eu tô com uma porrada de coisa pendente aqui ainda. Achei que minha vida tá mais tranquila, mas não tá não. Mas tá aí então. Recebeu. Ah, você precisa pagar mais para poder retirar o seu dinheiro. Seu dinheiro tá travado, mas se você fizer um depósito aqui, você desbloqueia o restante. É golpe. Te pedindo para pagar por serviços financeiros com criptomoedas. Tem uma chance grande de ser golpe. Retorno garantido. Retorno garantido. Dinheiro fácil. É golpe. Tokens estranhos que aparecem na sua wallet. É golpe. A gente já viu aqui. A gente já viu aqui. Para sacar esse token, você tem que fazer uma autorização. Na hora que você vai autorizar, os caras vão e drenam tua wallet com todos os tokens que tinham na tua wallet. Cuidado. Tokens que aparecem na sua wallet, ignore. Ignore. O pessoal faz airdrop de token scam o tempo todo. O tempo todo, tá? E essa para mim é nova. A décima para mim é nova. Eu não tinha ouvido falar no Brasil. Deve ter, né? Não duvido que tenha. Mas pelo jeito, se lá na Austrália mapearam, é porque existe. E o provedor segura parte do seu ganho a título de pagar imposto. DMHV perguntou, tem alguma forma de denunciar esse tipo de golpe? Tem, no Brasil eles caem muito como um 7-1, né? A maior parte deles aqui, né? Estelionato. Então você vai fazer boletim de ocorrência e vai pôr um processinho na justiça. Gabriel Soares falou que depois ele vai compartilhar no Discord uma imagem sobre análise fundamentalista para o mercado cripto do ano passado. Compartilha lá depois, manda lá no Discord. Manda lá no Discord. O NAC tá tentando juntar um grupo. Eu vi lá a mensagem. Tá tentando montar um grupo para fazer um curso pro bloco de grátis de análise fundamentalista. Ainda mais que o NAC falou, eu não sabia que a Kim tá entrando aí no mundo das análises on-chain, né? Análise, não é análise fundamentalista, análise on-chain, né, NAC? Análise on-chain. Então o NAC tá organizando um grupo, porque o NAC tem trabalhado bastante com isso, tá participando do programa todas as segundas-feiras. E olha lá, o NAC tá dando uma força lá pra Kim.
nessa parte de análise on-chain. Análise on-chain. Olha lá, o Peter falou, eu faria esse curso imediatamente. Eu acho que pode sim juntar o grupo. Eu acho que pode juntar o grupo aí e fazer. Nak, se você quiser fazer nos seus próprios canais, a gente dá um jeito, a gente, sei lá, eu abro aqui, você vem um dia aqui e faz aqui na live também, cara. Se você tiver afim, quiser utilizar o canal aqui do Morning Crypto, a gente faz aqui ao vivo, a gente marca, anuncio. Se quiser, óbvio, se quiser fazer nos seus próprios canais, sem sombra de dúvida, legal, eu até posso fazer uma transmissão do seu canal passando isso. Ou a gente pode fazer, aí tu entra. Agora, ontem eu recebi uma notícia aqui da própria Twitch, de que eles abriram uma nova maneira de convidar as pessoas. Ficou tipo Instagram. Então a pessoa do próprio app da Twitch, eu posso puxar a pessoa pra dentro da live. É que eu tenho que preparar a live aqui só pra poder receber a pessoa. Não fiz isso ainda, né? Mas assim que eu preparar as telas e as transições e os fundos todos aqui, eu consigo trazer até 5 pessoas ao mesmo tempo, sem precisar levar lá pro... Como que é o nome da outra plataforma lá? Eu esqueci o nome onde eu faço as lives. StreamYard. Sem precisar levar a pessoa pro StreamYard. A pessoa faz... eu chamo a pessoa pra live de dentro do próprio app, daqui, da live. Eu chamo a pessoa pra dentro da live e ela entra ou com áudio ou com áudio e vídeo, se quiser. E aí com as coisas preparadas aqui, a tela preparada, a pessoa entra direto, né? Então, isso vai ser legal, pode ser legal. Link pro pessoal do Discord. Vamos fazer, Nak? Vamos fazer? Vamos marcar? Pode marcar. Que dia que é bom pra você? Vamos fazer tipo, terça que vem? Quarta que vem? Vê tua agenda, cara. Se puder, a gente faz aqui. E aí tu traz esse conteúdo e a gente faz aqui e publica, né? Aí você entra junto, eu preparo aqui o negócio da live e aí eu libero. A gente vai, ou faz pelo StreamYard mesmo, que é comum, né? StreamYard todo mundo conhece. E aí faz a apresentação, Nak. Feriado terça que vem? Que raio tem feriado? Pô, mano, tem muito feriado no Brasil, cara. 15 de novembro, dia do professor, né? É Natal. 15 de novembro é Natal. É muito feriado, cara. Não sabia, não. É que eu não sei que feriado que é, cara. Eu não sei. Dia da Proclamação da República. Mano, eu tô péssimo, velho. Eu não lembrava. Dia da Proclamação da República. Desculpa aí, República. Eu esqueci que o Brasil ainda é uma república. É que não tava aparecendo muito, né? Faz um tempão. A gente fala por DM. Combinado, Nak. A gente fala por DM. Vamos agilizar essa parada aí que vai ser legal. Vai ser bem bacana. Né? Tem 10 feriados por mês, cara. Eu esqueço, eu não lembrava mesmo qual que era dessa vez. Bom, vamos continuar aqui. Já falamos dos golpitos. Vamos falar de roadmap do Ethereum, que isso aqui é importante. É importante porque impacta diretamente no futuro próximo aí do Ethereum. E algumas coisas que a galera estava esperando para o futuro talvez fiquem mais para frente. O que acontece? Bom, a gente sabe e vem falando aqui bastante sobre o MEV. O Maximum Extractable Value no Ethereum, onde antigamente era chamado de Mining Extractable Value, onde o minerador do Ethereum, incentivado pelas transações que estão acontecendo na rede, o minerador, ele vai lá e altera a ordem das transações, insere transações por conta própria para pegar oportunidades que os usuários estariam explorando ou os bots estariam explorando. Então ele fica lendo a mempool, encontra as oportunidades e, como é o minerador que monta o bloco, ele, que agora é validador, né?
ele prepara o bloco com as transações do seu interesse. Por exemplo, ele poderia retirar uma transação sua e colocar uma transação dele no lugar, caso você viesse a sei lá, conseguir extrair algum valor, né? Você conseguiu encontrar uma oportunidade de mercado, tá fazendo uma compra de token, é uma listagem de token. É uma nova, a gente viu aqui. É uma listagem de token. O minerador viu lá, nossa, é um token novo sendo listado aqui na Uniswap. Ele vai lá e já compra o token. E vende o token na sequência para os usuários, né? Então, esse tipo de manipulação acontece. Ela é chamada de MEV. Então, MEV é a manipulação para extrair valor. Eu acho que podia trocar o nome, né? É Manipulation to Extract Value no Ethereum. Eu acho que esse é um novo termo para o MEV. Vou lançar isso no Twitter, né? MEV é Manipulation to Extract Value no Ethereum. Manipulação dos validadores para extrair valor. E é manipulação mesmo. Ele vai encontrar uma oportunidade, vai passar na sua frente, porque é ele que escolhe se a sua transação entra ou não. Tanto é que os validadores do Ethereum, neste momento, o MEV está censurando transações em qual quantidade? 72%. 72% das transações dos blocos propostos no Ethereum estão aí censurando transações para a Tornado Cash. Então, eles estão com, né, tem a possibilidade de fazer, eles estão fazendo. Ó, seu Botoshi, censura é tolerável, faz parte do valor pago por nós. Que é isso, seu Botoshi? Aí não, Botoshi, aprendeu errado. Ô, Boti, vamos combinar que tu tá indo pro lado errado. Tava indo tão bem hoje a live. Tava indo tão bem. ETH Classic. Não tem ETH Classic, Botoshi. É ETC, cara. Inventa a moda. Então, voltando. Por conta das censuras, por conta do MEV, que se tornou muito forte dentro do ecossistema do Ethereum, o Vitalik fez uma nova proposta de roadmap. E, na verdade, não é uma proposta. Ele já chegou com o roadmap desenhado. Ele falou, ó, roadmap atualizado. Então, a gente teve o Merge, o Surge, né? Aí, ele pôs o Scourge, porque antes era só Merge, Surge, Verge, Purge, Splurge. Agora, ele colocou essa camada intermediária aqui, chamada de Scourge. E essa camada, o Scourge, que o senhor Vitalik coloca aqui, é justamente para reduzir, tentar reduzir o poder do MEV. Tentar reduzir o poder do MEV. Bom, olha só. Ele está dizendo que o Scourge, de acordo, isso aqui não tinha, o Scourge, ele só vai acontecer depois do Surge. E o Surge é a camada onde eles querem levar o Ethereum a fazer 100 mil transações por segundo ou mais, através de rollups. Então, se o Ethereum levou, para chegar no Merge, levou 7 anos, para chegar no Surge, me parece que vai levar um pouquinho de tempo também. Não está tão próximo do Ethereum começar a fazer transações com Zero Knowledge Proofs. Tá? Você pode ver aqui, ó, aqui é ZK-EVMs. O Ethereum não tem as ZK-EVMs ainda totalmente rodando. A gente viu o lançamento das ZK-EVMs funcionando há o quê? Um mês atrás, na Polygon. Faz um mês na Polygon. É muito cedo. É muito cedo. Né? Ainda teve a Arbitrum, ainda em menos de um ano, a Arbitrum tendo problemas. Tem centralização na Arbitrum e na Optimistic. Então, a escalabilidade do Ethereum, ela ainda vai levar um tempo para chegar. Ainda vai. Não é para agora.
Não é pros próximos 6 meses. Pode pôr mais de um ano. Tá? Pode pôr mais de um ano. Um ano, mais de um ano. Pra fazer essa escalabilidade. E só aí eles vão começar a olhar pra essa camada no roadmap, onde eles querem fazer com que as transações sejam incluídas de maneira neutra. Eles vão começar a trabalhar na neutralidade da rede somente após a escalabilidade. Mas colocaram. Vitalik foi lá e colocou o Verge, né? É um método de verificar, ao invés de... Ele fala aqui que não são só as Vertical Trees no lugar das Merkle Trees. Vai utilizar Snarks, né? Vai utilizar Zero Knowledge Proofs. E o que é novo aqui é o Scourge. Eles querem aumentar a credibilidade de inclusão de transações neutras para resolver a questão do MEV. E outras coisinhas aqui. Só que, cara, isso ele coloca não como prioridade. Ou seja, o MEV e a censura serão endereçados no Ethereum. Mas a prioridade para isso acontecer, depois do Surge, meu amigo, sabe-se lá quando isso vai acontecer. Então, não espere para os próximos tempos aí uma solução, ou que o próprio Ethereum vá encaminhar uma solução para o MEV. Somente depois do que eles chamam de Surge, onde a meta é fazer o Ethereum transacionar a taxa de mais de 100 mil transações por segundo. Eu vou falar para os senhores, né? O que eu posso falar para os senhores? Coisas do mundo do senhor Vitalik. Censura é problema? A censura não é um problema. O senhor Botoshi parece que andou muito, dando muito rolê com o Vitalik na sauna, né? O senhor Botoshi, pra vir com essa censura não é um problema, tá muito, muito com o Vitalik na sauna. Pois é. Então, como que é sauna com o Jeff tá atrás de mim aí? O quê? O que tá acontecendo, Jeff? Alguém clipa aí, o que esse bot tá falando, mano? Manda pro Jeff. Ô, Jeff, o que você tá fazendo com o bot aí, cara? O Jeff tá lá no satisconf.com.br, cara. Tá no satisconf. Ô, Jeff, o que é que você tá fazendo com o bot aqui, ô? Tá na sauna com o bot? O que o senhor botou? Mano, é o bot na sauna com o Vitalik. É o bot na sauna com o Jeff, bitcoinheiro, cara. Ou será que é o outro Jeff? Qual Jeff será? O seu Botoshi não falou qual Jeff que é, não, cara. O seu Botoshi não falou qual Jeff que é, não. É um Jeff. A gente tem dois aqui, né? Caramba, mano. Esse bot não tem limites. E pelo jeito a galera do chat também não, né? Jeff Bezos, Botoshi! Jeff Bezos, eu achando aqui que era o Jeff Bitcoinheiro ou o nosso outro Jeff desenvolvedor. Tu foi pra sauna com Jeff Bezos, mano? Meu Deus, maluco do céu, cara! Ô, Bote! E ainda mandou... O Jeff tava atrás dele, agora o Jeff me taxou, mano. Revelações bombásticas do bot. Revelações bombásticas do bot. Exposed do bot na live. Inacreditável, seu Botoshi. Inacreditável. Minha nossa, mano. Imagina voar naquele foguetinho do Jeff Bezos.
tá de brincadeira, seu Botoshi. Você tá de brincadeira, seu Botoshi. Eu achando aqui que era o Jeff. Que ilusão a minha, né? Ilusão. Ilusão a minha. Que o bot que levou o Vitalik pra sauna ia tá com o pessoal do chat na sauna. Ia tá com os Jeff na sauna. Não, mano. Tá com quem? O bot levou Jeff Bezos dessa vez. Caraca, seu Botoshi. Caraca, mano. É o patrão, né? É o patrão. É, o DMH é o patrão, cara. É o patrão. Ele que... Twitch, as lives aqui, é tudo dele, né? Ele que é o patrão. Olha o bot, cara. Ô, bot. Se tu tá lá trocando uma ideia com o chefe... Ô. Libera aquela parceria lá pra nós, mano. Troca uma ideia lá com ele. Troca uma ideia lá com ele. Vou te mandar uns patos dançando atrás. Eu tô suave, ô seu Botoshi. Eu tô suave, cara. Eu tô suave. Seu Botoshi veio pra sauna com o patrão, velho. Pelo menos, ô. Já que tá lá, vê uns benefícios aí pra nós, né, ô seu Botoshi. Troca uma ideia aí, né? Ô, seu Botoshi. É ele que vai pra sauna com os caras aí e vem falar pros outros liberar o redondo. Você tá de palhaçada, ô Botoshi. Você tá de palhaçada. Libera o redondo de vocês, ok. É, que é? Que é festa agora, Botoshi? Que tá acontecendo, mano, com esse Botoshi, velho? Meu Deus do céu, cara. Nossa, travei, mano. Botoshi aí. Boa, cara. Que isso, mano. Ah, ó, Satisconf já começou. Quem não foi, perdeu a chance aí de pegar os tickets. Meu Deus, cara. Que essa live virou mais 18. Quer dizer, já é mais 18. Mas olha o horário aqui, ô, seu Botoshi. Não, pega leve. Pega leve, mano. Que isso, cara? Meu Deus, vamos voltar pra live aqui que eu tô indo pros finalmente aqui. Meu Deus, seu Botoshi. Falando ainda em ecossistema do Ethereum, novidades aqui pra quem curte Solana, que é do Sam, né? Que é do Sam. Vocês entenderam. Olha só. Uma plataforma chamada Neon, uma empresa chamada Neon Labs, está lançando uma EVM para Solana. Será que a escalabilidade das 100 mil transações por segundo que o Vitalik está falando vai ser feita na Solana? Por quê? Está sendo lançada muito em breve, de acordo com o artigo aqui, dia 15 de dezembro. É isso mesmo? 12 de dezembro. 12 de dezembro. Um cara criou uma EVM, criou uma máquina virtual, um cliente para Solana e compila código do Ethereum. Então, ao invés de você ter que reescrever o seu código para ele funcionar em Solana, os caras fizeram uma parada aqui e você faz o código em Solidity, você faz o código como já está acostumado a fazer no Ethereum e na hora de publicar, ele publica para você direto na Solana sem que você tenha que fazer nada. Isso é interessante. Muitas plataformas de DeFi, inclusive, poderiam migrar o seu código para Solana de maneira transparente, porque você colocaria o código lá na EVM e ele faria o deploy para você na Solana sem que você precisasse pensar em alterar o código para as linguagens de programação que são utilizadas na Solana. E ter que utilizar os métodos de Solana. Você utilizaria os métodos que você já usa no Ethereum. Isso aqui é interessante. Se vai funcionar ou não, é outra história. Mas que é interessante ter uma EVM, uma Ethereum Virtual Machine, funcionando na Solana, isso aqui é muito interessante. Tá? Fiquem de olho nesse projeto. De acordo com isso aqui, vai ser lançado dia 12 de dezembro. A primeira EVM compatível, né? Uma máquina virtual compatível com Ethereum, mas que vai publicar os códigos na Solana para que você possa migrar qualquer projeto que esteja funcionando no Ethereum, migrá-lo imediatamente para Solana.
Oh, BMHV, a Solana não aguenta ficar em pé sozinha, imagina com isso. Pois é, né? Solana já para o tempo todo. Eu achei interessante. Vamos falar de Bitcoin. Bom dia, seu Botoshi. Já causou, vai dar bom dia agora. Vamos falar de Bitcoin. Olha só, uma das maiores mineradoras do Bitcoin teve um crescimento de 350% só este ano. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? É criptomoeda. Bitcoin, pois é. Cara, é um crescimento muito grande. E olha só, são empresas gigantescas fazendo investimento em infraestrutura para a continuidade dos seus trabalhos aqui. Ninguém vai investir, vai crescer 350% num ano em hash rate, em fazer investimento e aumentar, se o cara não tivesse uma visão de futuro, se o cara não tivesse uma visão de futuro muito clara pro seu projeto, né? Os caras aumentaram, cara, então aqui, ó, vieram, cadê? Ela era a quinta maior pool em 2021, e nos últimos 12 meses eles aumentaram o hash rate 350%, aumentando para 84.34 exahash. Diz que em outubro eles fizeram mais de 600 bitcoins. Aqui nesse post aqui, se eu pouco me engano, tinha a quantidade de bitcoins que eles fizeram no total. Cadê? Fizeram 11 mil blocos desde... Não. Não, cadê? Cara, tem algum lugar aqui, mas é um número gigante de bitcoins que eles conseguiram minerar. E não só eles. A Hive, ela não tem mais dívida com equipamento e minerou 300... Eu não lembro o número, se era 600 ou não. Posso estar falando uma bobeira aqui, mas eu não lembro o número de bitcoins que eles fizeram em outubro. Mas a Hive fez 307 bitcoins em outubro. Eles estão fazendo uma taxa aqui de 9.9 bitcoins por dia, uma taxa de mais de 300 bitcoins por mês, ou 1% da rede total de bitcoin. E isso num momento em que a North America Compute... Não, é North America Compute North. Ela abriu, né, falência. Abriu falência. E a Core Scientific também já alertou que pode vir a abrir falência aí. E enquanto... É muito estranho, né? Algumas grandes mineradoras. A Argo... Tá procurando por uma fonte de liquidez depois que ela teve um negócio aí que colapsou de 27 milhões de dólares. Colapsou. Então a Argo tá mal das pernas. Compute North abriu falência. Core Scientific abrindo falência. Aí vem a Foundry. Aumenta 350%. É muito caro. É muito. Fizeram 444 blocos em 3 dias. Tava querendo achar, cara. Eu tinha visto alguma coisa, mas talvez não sejam eles 600 bitcoins. Eu devo ter falado uma bobeira aqui. Bom, sei lá. Então eu não vou conseguir achar agora. Mas é muito, cara. É muito esse número. Esses números, eles são bastante expressivos. E essas empresas fazendo investimentos no Bitcoin da maneira como estão fazendo, me deixam otimista. Porque, cara, é muita grana colocada, é muita grana alocada num negócio pra não dar certo, né? Isso é interessante. Eu acho bacana os caras estarem investindo, me deixa bastante otimista esses investimentos aí no Bitcoin. E a gente vai continuar acompanhando e vendo aqui a progressão, né? E os caras, pô, o hash rate tá só aumentando. Cada vez mais mineradores aumentando o hash rate do Bitcoin, mais investimento sendo feito para proteger a rede. Isso é muito importante para o Bitcoin como um todo e eu vejo isso com muitos bons olhos. Agora é a hora. E é a hora mais esperada da live aí, o Shitcoin Horse Racing do episódio 330 do Morning Crypto, que acontece
Agora, neste momento, corrida de cavalinho. Quem falar que é dragão tá banido. Já vou avisando aqui com antecedência para não ter chororô aí na live, né? Ficar falando aqui do cavalo, não é corrida de dragão. Presta atenção aí. Vou trocar aqui para 3. Então, se você quiser participar e concorrer à chance de escolher qual criptomoeda vai montar um dos cavalinhos, basta escrever cavalinho no chat. Lembrando que vale aqui as top 100 do CoinMarketCap. E que dentre essas top 100, né, você vai escolher uma lá. E o comportamento dessa moeda nas últimas 24 horas, semana, na última hora, 24 horas, semana, mês ou 60 dias, influenciará diretamente aí na performance do cavalinho e da criptomoeda que você escolheu. Então, que rufem os tambores. Yoshinchila, olha o Yoshinchila aí, ó. É o primeiro a escolher. Yoshinchila, manda pra gente qual criptomoeda top 100 do CoinMarketCap vai montar o cavalinho pé de pano. O cavalinho branco. LDO. O cavalinho branco pé de pano está montado pela LDO. Vamos ver quem monta o cavalinho azul. Chacal! Chacal, manda pra gente, Chacal. Qual criptomoeda vai montar o cavalinho azul? Vou pôr relógio, Chacal. É 5. Ah, Matic. Chacal mandou Matic ali, ó. Cavalinho azul vai ser montado pela Matic. Vamos ver quem vai montar o cavalinho do Parmeira. Olha o Bruno Melo safado apareceu aí, ó. Nak! Manda pra gente, Nak. Qual? Vamos ver. O Nak é bom disso aqui, hein? O Nak é bom disso aqui. Olha lá, o Bruno Melo. Olha lá. O chat, tem que taxar Bruno Melo safado aí, mano. FTT. Então, ó. Eita, peraí, só almoço. FTT monta o cavalinho verde. E o cavalinho das ruas, o cavalinho caramelo. Fabilians! O outro é que tem o dom de achar uma shitcoin cabulosa, mano. OKB. OKB. Então, já estão abertas as apostas. Ai, caramba, cadê o bagulho das apostas, mano? Pera aí. Não. E mudou as paradas aqui da tela aqui pra mim. Tá tudo em outro lugar, até eu me acostumar. Então, já estão abertas as apostas aí. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho pé de pano montado pela Lido. Exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho azul montado pela Matic, exclamação bet azul. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho verdão da Imperial, verdão Parmeira do Palestra, da Imperial, da Loud. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho verde, exclamação bet verde, a quantidade de bloquitos. Ou se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho caramelo montado por essa criptomoeda que eu nunca ouvi falar, OKB, que eu não tenho a mínima ideia de onde raio saiu isso. Exclamação bet marrom. E a quantidade de bloquitos. Nossa, eu me perco nessa tela aqui. Então, meus amigos. Que vença o melhor cavalo. E é dada a largada. Sai na frente aí, OKB. Shitcoin especializada, escolhida aí por Fabilians. Mas vem sendo passada aí pela Matic, que vai disparando e parece que estão na mesma velocidade enquanto estão brigando pelas terceiras e quartas posições. O cavalinho verde e o cavalinho pé de pano. Mas vai Matic passando em primeiro lugar aí. Estão fechadas as apostas. Vai na frente Matic disparado. OKB tentando diminuir a distância, mas parece que não está conseguindo.
Vai Matic disparado em primeiro, segundo OKB, terceiro lugar Lido, quarto lugar o Cavalinho Verde da FTT, que vai ser passado. Vai tomar uma volta. Empurra. Se quiser, empurra. Tá igual Imperial? Tá igual Imperial, Cavalinho Verde. Empurra. Vai, Cavalinho da Imperial. Vai, Imperial. Vai, tomou a primeira volta de dois cavalinhos. Vai, Imperial, ficando pra trás aí, meu amigo. E chega em primeiro lugar, Mati. Segundo lugar, OKB. Terceiro lugar aí, vindo pra passar. Tá longe ainda, cavalinho. Pé de pano, mano. E só pra deixar o Verdão pra trás. Que mancada, meu amigo. Que mancada, meu amigo. Paguei, eu não vou nem esperar chegar no final. Eu não vou nem esperar chegar no final. Ganhou azul. Ganhou azul com a Matic. Galera, se querer encher o botão. Cavalinho azul, cara, da Matic, 5.985 bloquitos, 17 participantes, 47% apostou no cavalinho azul, zero apostou na Imperial, zero apostou no cavalinho da Imperial. Ai, que vergonha, mano, que vergonha, coitada da Imperial aí, ó, paga, marreco, passe os seus bloquitos, tá pago. Eu já vou abrir aqui a variação da FTT. FTT ou Gala? FTT. Vamos fazer FTT? FTT vai estar positiva ou negativa no programa de amanhã. Está aberto. Caramba, mano. Cadê o bagulho? Filha da mãe, trocou tudo de lugar aqui, mano. Eu não consigo achar a parada. Vamos dar um reload aqui, vamos ver se vai agora. Foi, olha lá. E você acha que a FTT estará positiva ou negativa? Exclamação bet, positiva, quantidade de bloquitos. Ou exclamação bet, negativa, quantidade de bloquitos. Para amanhã, já tem 1.000 bloquitos aí de 5 participantes. Já tem 1.000 bloquitos aí, ó. Então fica aberto aí. Amanhã a gente vê em que pé que ficou a variação dessa FTT. E agora a gente vai pro sorteio de Satoshi. 1.330 satoshis na Lightning Network pra incentivar. Estamos sendo atacados. Quem tá sendo atacado? Nada. É você que tá atacando todo mundo aí, ô seu Botoshi. Já foi com o Vitalik pra sauna, levou o Jeff Bezos pra sauna e vem falar que tá sendo atacado. Vem falar do redondo do chat e vem falar que tá sendo atacado agora. Você tá de brincadeira comigo, seu Botoshi. Tome seu rumo. Tome seu rumo. Então, se você quiser participar do sorteio de Satoshi, que vai acontecer agora em 45 segundos, basta escrever Satoshitos no chat. Sato o quê? Satoshitos, seu Botoshi. Satoshitos. Nossa, que tonto, mano. Esse bote. Tá engraçadinho ainda, né? Querendo fazer piadinha. Tá todo engraçadão. Tá todo engraçadão esse bote. Então, olha lá. Últimos instantes, mais 20 segundinhos. Mandou Satoshitos no chat. Olha lá, é 10, é 9, é 8, 7, é 6, é 5, 4, 3, 2, é 1. Derrubem os tambores. Quem será o feliz ganhador da live de hoje? É ela! Mãe Baeta, livrou, parabéns, tá aí, já mandou eu, tá aí, Mãe Baeta, parabéns, racazonada, cara, tá aí, ó, parabéns, Mãe Baeta, parabéns, parabéns, obrigado aí, tá sempre junto com a gente aí, né, Mãe Baeta? Racazonada, cara, Mãe Baeta tá aí no chat, mano, não alastra ela não, cara. Ó, Mãe Baeta, já tô te mandando aqui na Twitch o link pra dar aquela pistolada. Não, eu já vi, importa que eu já vi, não vem com historinha não, que eu já vi a Mãe Baeta aí. Tá aí, Mãe Baeta.
Olha o Link chegando. Parabéns, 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 parabéns. E eu já vou te mandar também, neste momento, os seus bloquitos. E caem bem aí, né? 6.660 bloquitos. Sempre é bom, né? 6.660 bloquitos já acreditados na conta da Mai Maeda aí. Parabéns, parabéns, Mai Maeda. Parabéns. Takushi que aguente agora, né? Takushi que aguente. Já foi. Já tá tudo certo, já na conta da Mai Maeda. Parabéns. Eu queria agradecer aqui a presença de todos. Obrigado pelos subs aí, pelas renovações. Ajudam demais, né? Obrigado aí pela sua audiência aqui no nosso Blocoverso, no auditório virtual do Blocoverso. Amanhã tem mais, amanhã tem mais. Lembrando aí que sua sub ainda te permite participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada da Ledger Nano S Plus aí. Não tem mais, é quinta e última, não existe mais. Sua última chance de participar. Estamos com 366 de 450, tá no caminho aí, hein? Mais um pouquinho, a gente chega lá. E também, se tudo der certo, agora no mês de novembro, a gente chega a 1.000 horas de conteúdo publicado. 1.000 horas, agora em novembro. Faltam aí menos de 40 horas de live. Como eu faço aqui entre 40 e 60 horas de live por mês, né? Então, tá aí. Vamos chegar a 1.000 horas de Morning Crypto aqui no canal. Duas lives resolvem isso, né? Então, pessoal, vou ficando por aqui. Agradeço novamente os subs, agradeço as mensagens, agradeço os follows, agradeço aí a sua audiência. A gente volta aqui mais um Morning Crypto amanhã, mesmo horário, tá? Não percam. Então, se cuidem, amo vocês, fiquem seguros, juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã. Até mais e tchau. Criptomoedas, Bitcoin, o que é isso? Criptomoedas.